Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Alagoano 2024 É Massa, um oferecimento. Prefeitura de Maceió, Alu Telecom, Smile Saúde, Azul Benefícios e PagBet. Para você que se liga na tela da Band Faf TV, numa dobradinha campeoníssima, ligado no Campeonato Alagoano 2024, é muito mais do que massa, é emoção, a flor da pele, é informação, é tudo aquilo de positivo que você possa aproveitar nesta grande tarde de sábado, sábado de última rodada desta primeira fase do Campeonato Alagoano, e que as equipes entram em campo para decidir quem vai e quem fica aqui mesmo no estádio Juca Sampaio, direto da cidade de Palmeira dos Índios. Tem uma grande decisão, né? As equipes de CSE e CSA se enfrentam. CSE, que tem a vantagem de, quem sabe, um empate à classificação à próxima fase. O CSA precisa de vitória. Por tudo isso, esse jogo promete demais. E, obviamente, que você que está ligado com a gente aqui na Band e na FAF TV vai aproveitar demais, porque emoção é aquilo que não vai faltar. É o tempero especial para você curtir junto com a gente. E muita informação acerca dessa partida que é decisiva, quem traz é o nosso repórter peso pesado, Paulo Lira. Boa tarde. Boa tarde, boa tarde para você, Luciano, para o Alberto, para todos que passam a curtir mais uma rodada, a sétima rodada, a última, como você bem falou, da fase de classificação. Várias decisões espalhadas por Alagoas, né? Por esse Alagoano É Massa 2024. E a diretoria do CSE, do Tricolorido aqui de Palmeira dos Índios, pegou o regulamento, Luciano, e colocou embaixo do braço, pediu, solicitou a
arbitragem FIFA para este jogo aqui. Não que não confie na arbitragem alagoana, segundo os dirigentes, mas por uma questão de precaução, um árbitro FIFA vindo de fora para poder atuar no jogo de hoje. Esse jogo que, como você bem falou, é decisivo. Carlos Eduardo Parreira, o Parreirinho, técnico do Tricolorido, só tem um desfalque. É o Júnior Recife, que levou o terceiro cartão amarelo no jogo passado, está fora desta partida. Já o Centro Esportivo Alagoano, por falar em decisão, o azulão torcedor, que veio aqui a Palmeiras dos Índios, está bastante desconfiado e pretende aí fazer uma festa caso o time passe para a próxima rodada, a fase decisiva do Campeonato Alagoano. Na equipe, o time do técnico Marcelo Cabo tem 5 desfalques. Quer dizer, 5 mudanças, na verdade. Na zaga, ele optou por Thiago Lopes, tirando o Eduardo Biasio. Na lateral, ele insiste com Eric e sai Kelvin. Também tem Marcinho no meio campo, no lugar de Xuxa. Xuxa, que foi titular contra o Penedense. No meio campo, Pedro Favela assume a titularidade pela primeira vez. E o Marlon, que foi poupado contra o Penedense no último jogo, volta justamente nessa partida decisiva contra o CCE, onde o azulão precisa, como bem você falou, da vitória para passar para a próxima fase do Alagoano. É massa! Boa tarde, Luciano! É isso, nosso Paulo Lira, que vai ficar à beira do gramado para acompanhar todos os detalhes, caçar informação para levar tudo para você que está em casa, está no sofá, está relaxado, para você que tem a mobilidade também, né? No caso da FAF TV, para você acompanhar a gente aí no seu smartphone, onde quer que você estiver com acesso à internet, você vai estar ligado com a gente para aproveitar informação, belas imagens e, com certeza, muita emoção. Movimentação é muito interessante aqui no estádio Juca Sampaio. É um público que aqui para a Palmeiras dos Índios tem o peso deste jogo, né? Uma movimentação muito grande, muitos torcedores já ocupam as dependências do estádio Juca Sampaio, muitos torcedores chegando ainda, adentrando aqui no estádio. É um jogo que promete demais. E a gente vai agora ouvir o boa tarde do nosso comentarista Alberto Oliveira, que vai fazer um preâmbulo, né? Qual a expectativa para este grande jogo que acontece fechando esta primeira fase e decidindo um dos que vão à próxima fase, às semifinais do Campeonato Alagoano. Alberto Oliveira, boa tarde. Boa tarde, Luciano. Um abraço a todos que nos acompanham pela FAF TV, pela Band. Um jogão, um jogo que decide vaga para uma semifinal. Cercado de expectativas, muitas situações podendo acontecer durante a partida. CSE joga na vantagem de um empate, o CSA só se mantém no campeonato, só vai à semifinal se vencer o jogo. Então é um jogo realmente cercado de muitas e muitas emoções. A expectativa de um jogo forte, de um jogo tenso e de um jogo de muita pressão para ambos os lados. Numa decisão como essa, qualquer vantagem é considerável. E o CSE joga pela vantagem. Mas, com a torcida que está aqui no Juca Sampaio, o torcedor não vai entender ou não vai aceitar muito o CSE só se defendendo, só esperando o CSA. Do outro lado, o CSA precisa vencer para evitar um novo vexame. No ano passado, entre 8, o CSA não se classificou entre os 4 melhores. E não chegar de novo pelo segundo ano consecutivo é um novo e grande vexame. Então é uma expectativa muito alta para esse confronto entre ambas equipes. Agora, Alberto Oliveira, pelo que se desenhou até agora pelas duas equipes, né? O terceiro colocado CSE, o CSA é o quinto colocado, mas apenas um ponto de diferença em relação ao adversário. Pelo que a gente viu até agora das duas equipes, a gente pode apontar um favorito? Eu acho que não. A diferença, inclusive, entre eles é de um ponto. O CSA pode buscar o resultado nessas circunstâncias. Acho que é um jogo muito igual, Luciano. Muito bem, à beira do gramado e com o técnico Carlos Parreira da equipe do CSE, o nosso Paulo Lira. É isso mesmo, estou aqui com o Parreirinha. Não teve muita dificuldade para montar essa equipe para esta grande decisão, apenas o Júnior Recife, né, que levou o terceiro cartão, está fora. Como é que você espera do desempenho da sua equipe hoje nesta grande decisão do Campeonato Alagoano? É uma final para o CSE, boa tarde. A final já começou desde a semana passada, né? Estamos cientes que vai ser um jogo muito difícil. E realmente estamos encarando como uma final. O time, escolhemos os 11 melhores para esse momento.
jogadores experientes, como é um jogo pesado, escolhemos colocar os jogadores mais rodados e batalhar contra o CSA essa tarde aqui. Não dá para negar que é uma camisa muito poderosa no estado, a camisa do CSA, e vem cheio desses problemas, é torcedor desconfiado. Como é que você também fez uma análise dessas dificuldades que vem passando seu adversário e essas mudanças que ele fez hoje, 5 mudanças do último jogo contra o Penedense? Sim, eu não foquei muito no CSA em relação aos problemas dele, isso aí não convém a nós. Então, focamos na nossa equipe, sabemos das dificuldades, mas respeitamos a camisa, mas estamos jogando em casa e nós temos que nos impor. Obrigado, Parreirinha. Sucesso aí na partida de hoje. Daqui a pouco o técnico Marcelo Cabo já está chegando por aqui. Ele que está falando, cumprimentando aqui o Parreirinha. E a gente já aproveita aqui, viu, Luciano? Deixa eu emendar aqui, por favor. Marcelo, do lado de cá. Isso. Tudo bom, né, Marcelo? Jogo decisivo, isso na tua carreira é constante, inclusive já tem história nessas questões de decisões. Como é que tu armou esse CSA para sair daqui hoje com a classificação? Boa tarde. Boa tarde a todos, um jogo decisivo, um jogo importantíssimo. A gente resolveu vir no 4-4-2, que a gente estudou a equipe do CSE, viu como equipe que constrói muito por dentro, e a gente precisa ter esses duelos por dentro. Então, é ser propositivo quando tiver com a bola, mas o mais importante de tudo é ter equilíbrio, ter tranquilidade, jogar com inteligência para a gente buscar os nossos objetivos. Por isso, todas essas mudanças hoje no time? A gente precisava tomar uma medida, tanto ela tática, a gente muda taticamente a equipe e muda peças. O momento pedia de mudanças. Então, é o meu papel como treinador tomar as decisões para que a gente possa colher um bom resultado aqui hoje. Sucesso, Marcelo. Tá aí o treinador do Centro Esportivo Alagoano batendo papo com a gente aqui na Band Faf TV. Equipes em campo, começa o protocolo da partida oficialmente. O árbitro FIFA pernambucano Rodrigo José Pereira de Lima, que o Alberto vai comentar a respeito dessa escolha, né? Daqui a pouquinho, as equipes perfiladas em campo ao lado do quarteto de arbitragem, que é FIFA, e de cada um de um lugar do Brasil, um lugar diferente do Brasil. É o espetáculo do futebol do Campeonato Alagoano 2024 é massa aqui na tela da Band Faf TV. Tudo pronto para começar a execução do hino nacional brasileiro. Conhecer quem são os artistas do espetáculo, os jogadores que entrarão em campo para defender as suas respectivas equipes, começando com os donos da casa, a escalação da equipe do CSE, aqui na tela para você acompanhar junto com a gente. CSE que vem a campo da seguinte forma: 1 Pedro, 2 Thales, 3 Diego Silva, 4 Murilo, o
6 é o Gilmar, 5, Claudevan, 7, Índio, 8 é o Trindade, camisa 10, Luiz Fernando, 11, Edinho, 71 para Ibson Melo, é o time do CSE escalado pelo técnico Carlos Parreira. Equipe visitante, o azulão do Mutange, o time do CSA, escalado da seguinte forma: 1, Fernando Castro, 2, Eduardo, 3, Wellington Carvalho, 4, Thiago Lopes, 6, é Eric, 5, Marlon, 8, Juninho Valoura, 7, Pedro Favela, o 10 é o Marcinho, o 11 é o Marquinhos e o 9 é o Thiago Marques, o técnico é o Marcelo Cabo, o quarteto de arbitragem que é todo FIFA, viu? E de vários lugares do país. Vamos à escalação dos que comandam o apito aqui no estádio Juca Sampaio, agora na tela da Band. Você vê a imagem do quarteto de arbitragem, que vem da seguinte forma aí, né? O árbitro central é o Rodrigo José Pereira, ele que é FIFA lá de Pernambuco. Aniquesse Gomes, que é FIFA do Amazonas. Aldrin Freire Costa Matias, que é FIFA do Mato Grosso. E Charlie Wendy Straub Deretti, que é FIFA lá de Santa Catarina. O quarteto é FIFA, mas cada um de um lugar. E para falar sobre a arbitragem, Alberto Oliveira, era necessário chamar um quarteto de arbitragem todo FIFA, de vários lugares do país, para esta partida? Eu entendo que não. Pelo que foi apresentado no Campeonato Alagoano, óbvio que aconteceram erros, mas entendo que não. Nós temos árbitros para comandarem esse jogo com a lisura e com a legitimização do resultado, da forma como um árbitro FIFA pode ter. Mas o direito do CSE é preservado pelo regulamento. E se o CSE assim entendeu, ele faz o pedido e traz o árbitro FIFA, na verdade, o quarteto FIFA, o árbitro central e as três árbitras, as duas assistentes e a quarta árbitra. Com detalhe, algo em torno de R$ 48 mil o valor dessa arbitragem. É, rapaz, esta foi a escolha do CSE para poder enfrentar o CSA aqui no estádio Juca Sampaio. Você que se liga com a gente, acompanhando aí a imagem do goleiro Pedro, do time do CSE, expectativa muito grande em torno dessa partida, porque é um jogo que decide quem será um dos semifinalistas do Campeonato Alagoano 2024. É massa. O árbitro da partida, né, que é FIFA lá de Pernambuco, Rodrigo José Pereira, que inclusive apitou vários jogos no ano passado da Série A e que, pelo menos alguns dos que eu vi, ele atuou muito bem. A gente espera que ele sim atue muito bem também na partida de hoje. As equipes estão ali, né, cada um no seu respectivo campo, naquele círculo de oração, passando força para o outro, como você vê aí a equipe do CSE. Aliás, muito bonito o uniforme do CSE, hein, Alberto? Muito. Eu só em relação a árbitro, eu não prejulgo a arbitragem. Eu avalio a arbitragem no transcorrer e após o jogo. Nos jogos que vi, alguns dos jogos, ele teve uma atuação muito ruim. Inclusive no jogo do ano passado, no Rei Pelé, entre CRB e Ceará. Mas eu espero e torço muito, não só para ele, mas que o quarteto, de uma forma geral, legitime o que a gente vê dentro de campo. É isso, né? Vai rolar a bola daqui a pouquinho, mas dá tempo para a gente dar uma passada na classificação. A classificação na sua tela antes de a bola rolar, e a bola vai rolar daqui a pouquinho. O CRB ocupa a primeira colocação com 16 pontos, segundo é o Ásia com 11, terceiro CSE com 9, assim como o Murici, que também tem 9, está na quarta colocação. O quinto é o CSA, tem 8. O sexto, é para você que se liga com a gente aí, a equipe do Penedense com 6 pontos. O sétimo é o Coruripe com 4 e o oitavo, já rebaixado, é o time do Cruzeiro, que não marcou um ponto sequer na competição. Tá tudo pronto, a bola vai rolar aqui no estádio Juca Sampaio e quando ela rolar você acompanha tudo junto com a gente, as emoções, as informações, as nuances, o clima da partida, tudo aqui na tela da Band e na tela da FAF TV. As equipes a postos, o árbitro ali centralizado, dando aquela olhada final para saber se não tem nada desajustado, se está tudo dentro dos conformes. Vai começar o jogo, é emoção para CSE e CSA. Os torcedores de Alagoas em peso ligados nesta partida, uma partida que decide muita coisa.
coisa. É, rapaz, é esperança pela continuidade, tanto no Campeonato Alagoano, como também por conquistar vagas em outras competições, que apenas passando essas equipes vão ter acesso a essas competições aí para a temporada do ano que vem, né? Há uma demora aí para o começo da partida, o árbitro deve estar aguardando aí, né? Aliás, né? A informação que nós obtivemos é que todas as partidas só começarão igualmente, né? Ô, Luciano, vai começar quando a outra também estiver preparada para começar. Paulo Lira. E aproveitando, né, também para passar mais um pouco da história do árbitro, o Rodrigo José Pereira de Lima, ele tem 36 anos, é pernambucano de Recife, guarda municipal, ou seja, funcionário municipal, e como o Alberto falou, né, fez vários jogos o ano passado, você também falou, na Série A do Campeonato Brasileiro. E esse ano assumiu o escudo FIFA, a Confederação Brasileira de Futebol, através da sua comissão, o presenteou com esse escudo FIFA. A gente sabe que é um árbitro mediano, a gente sabe que é um árbitro que não tem muita história no futebol nacional, a não ser no ano passado algumas partidas realizadas. Então é por isso que a gente torce muito para a arbitragem alagoana. Tínhamos aí o Denis Ribeiro Serafim despontando também como um árbitro promissor da FIFA, mas a Confederação Brasileira de Futebol preferiu dar o escudo justamente para o Rodrigo José Pereira de Lima, esse árbitro lá de Pernambuco que tem 36 anos. É, e aquela coisa aí sobre a arbitragem, né? Eu disse aqui que alguns jogos que eu vi dele o ano passado na Série A, ele foi bem. Outros, o Alberto disse que assistiu outros e que, em que ele não foi bem, né? Então, essa instabilidade na arbitragem que a gente sabe que é comum, infelizmente, aqui no futebol brasileiro. A gente vai torcer, obviamente, que um dia essa estabilidade, no contexto geral, ela aconteça, né? É, como já informamos, essa demora para o início da partida é porque todas as partidas, como é a última rodada desta primeira fase, todas as partidas devem começar igualmente ao mesmo tempo. Por isso que a Federação Alagoana, todo o seu corpo técnico, está aí de forma simultânea acompanhando todos os jogos para determinar o apito inicial. Então daqui a pouquinho a bola vai rolar aqui no estádio Juca Sampaio. Deve estar acontecendo algum atraso em algum outro jogo, né? São 4 jogos nesta sétima e última rodada da primeira fase, porque é uma rodada que vai decidir muita coisa, Alberto Oliveira. Os clubes precisam entender que a gente fala de futebol profissional. O tempo, inclusive tempo de TV, é algo que existe janelas para transmissão, horário para isso começar. É, essa ideia de atrasar jogo para não começar diferente do outro, isso é um desrespeito ao futebol, é um desrespeito à competição. Os clubes precisam entender que isso é futebol profissional. E não dá pra gente fazer profissional, futebol profissional, com essa coisa provinciana lá dos anos 60, 70, quando você fazia esse tipo de situação. Mas vamos pro jogo, acho que agora começa. Agora vai começar, tá tudo certo. Giro, Planeta Bola, começa a festa no mundo do futebol. Bola rolando aqui no estádio Juca Sampaio. CSA tenta subir ao campo de ataque, mas quem fica com a redonda é o jogador do CSE, o Murilo. Lá pelo lado esquerdo tenta a jogada a equipe dona da casa. Mas aí veio o corte, né? A bola sai pela linha de lado na tentativa do Índio em lateral para o CSE. Comecinho de partida, lembrando que todos os jogos acontecendo de forma simultânea nesta sétima e última rodada da primeira fase do Campeonato Alagoano 2024 é massa. O CSE tentando costurar, a bola sobra com Diego Silva. Thales. Jogada com o Luiz Fernando, vai pro chão ali, pede falta, na verdade é o Edinho. Edinho com a sua cabeleira, samurai ali. Foi pro chão e o árbitro flagra a falta para cima do camisa número 11 do CSE. Como você vê na repetição, uma chegada mais dura na marcação ali do Pedro Favela, fazendo falta para cima do Edinho. Diego Silva, Claudevan, toque mais à frente. Tentou um toque de letra ali o Luiz Fernando. O CSA tenta sair jogando. Na fogueira ali o Marlon. Mas o Elton Carvalho conseguiu espanar o Caruso. Murilo e agora Gilmar.
Gostou de uma pelo lado esquerdo. Tenta a passagem ali, vem a interceptação do Juninho Valoura. É, rapaz, torcedor do CSE é empolgado. Claudevan chegou, espanou o caroço pela linha de lado. Torcida foi a forra. Lateral para cobrar lá pelo lado direito. O Eduardo. Thiago Marques, domina redonda, coloca no chão. Marcado por dois jogadores, a tentativa, já há um impedimento marcado ali do Marquinhos. Assistente número 2, a Aldrin Freire Costa Matias, ergueu a sua bandeira e o árbitro assinalando impedimento do ataque do CSA. E tava mesmo o Marquinhos, hein, Alberto? Tava bem adiantado ali. Primeira marcação absolutamente correta da assistente, bem posicionada. E mesmo sem a presença do VAR, confirmou sem dificuldades o primeiro impedimento do jogo. E uma subida do CSE, a bola sai pela linha de lado. Cobrança já efetivada. Diego Silva, olha o Thales recebendo no corredor. E a marcação do Pedro Favela, o Thales. Ih, rapaz, deixou o Pedro Favela no chão, encostou o Edinho. O toque do Luiz Fernando, Thales. Olha, o Thales quase consegue outra finta para cima do Pedro Favela. Tocou por último da bola e coloca a redonda pela linha de lado, já cobrado o lateral. CSE com a bola. Luiz Fernando. Diego Silva. Era pro Edinho, se antecipa ali. Veio o corte. Recupera novamente o CSE. Tenta subir com ela dominada ali pelo lado direito. É o Ibson que recebe. Ibson Melo girou no meio de três, foi pro chão. O árbitro está marcando falta e é perigosa contra a meta do goleiro Fernando Castro do CSA. Uma chegada, uma jogada mais elaborada, mais bem construída lá pelo setor de ponta esquerda. O Ibson Melo no meio de dois foi derrubado. Juninho Valoura que chegava na jogada. O árbitro marca a falta. Tem chance da bola parada no comecinho de partida. O time do CSE. Ajeita a redonda lá o Luiz Fernando e pelo jeito, né, pela posição da bola e o pé que ele vai bater, que é o canhoto, obviamente. Essa bola vem alçada, pingada na área do CSA. Ou seja, o 10 do CSE vai fazer chover meteorito na horta defensiva do goleiro Fernando Castro. Autorizou o árbitro. Tem gol no Campeonato Alagoano, daqui a pouquinho a gente anuncia, lá vem Luiz Fernando, falta cobrada, o desvio do Thales pro gol! Sampaio, aos 4 minutos, comecinho de partida numa cobrança de falta. Tá lá o Thales congratulado, abraçado, bandeirão aí balançando aqui nas arquibancadas do estádio Juca Sampaio. Uma grande comemoração aqui em Palmeiras dos Índios. Já abre o placar a equipe que tinha vantagem do empate e agora passa a estar à frente no placar nesta cobrança do Luiz Fernando. No primeiro pau, desvio do Thales, mandou para o fundo da malha do goleiro Fernando Castro. Aos 4 minutos de bola rolando no primeiro tempo. Agora CSE 1, CSA 0. Mas logo no começo do jogo já diz muita coisa. Impõe uma vantagem muito grande aos donos da casa, Alberto Oliveira. Amplia a vantagem para a equipe do CSE. E o Thales segue sendo um carrasco do CSA. Foi dele o gol da vitória lá em Maceió pela Copa Alagoas, quando o CSE venceu por 2-1. Thales mostra a estrela e no primeiro lance do jogo, na primeira bola dirigida à área, já faz o gol que abre o marcador e amplia a vitória do tricolor. Luciano. Tem gol aqui, mas já tem gol em outra partida aqui na competição, viu? Tem gol do Asa. Na tela, tá aí o Asa enfrentando o time do CRB, já abrindo o placar do estádio Repelé, viu? Comecinho de partida lá também. Luciano,
Oi, Paulo Lira. É o primeiro gol do Thales, lateral direito, ele que tem 26 anos, chama-se Thales Almeida Silva e despontou no futebol lá no Jacuipense em 2018, logo depois se transferiu para o América de Sergipe, hoje vestindo a camisa do tricolorido. Primeiro gol dele no Alagoano Massa 2024. É isso, já vai colocar o CSA em maus lençóis, né? Porque o técnico Marcelo Cabo vai ter que mexer seus pauzinhos com a equipe que está em campo, principalmente do ponto de vista psicológico, para poder encarar que está com esse resultado negativo no placar e que já tem uma desvantagem, né? Mesmo antes de a bola rolar, Roberto. E lá vem de novo o CSE. E além da dificuldade técnica durante o jogo, o CSA também tem mostrado uma dificuldade muito grande na questão da capacidade de definir o jogo, na capacidade de entrar no jogo e saindo logo dos minutos iniciais com um gol de desvantagem. Isso força o CSA a ter outro comportamento. É agora o passe errado no meio de campo ali do Diego Silva. Marcinho fica com a bola, pede para a subida do Marquinhos, que já abre aqui no corredor. Apareceu o Eric, domina o Eric. Aparece Marcinho, catou a redonda, levanta a cabeça, toca curto, Janil Valoura. No meio de campo, o CSA vai tentando costurar uma primeira subida com mais qualidade, porque até agora só deu CSA no jogo. Tentava a jogada pessoal, Eduardo, fecha a porta, a marcação. Afasta na defesa o CSE. Recuperação do CSA. Bola recuada para o goleiro Fernando Castro. E a pressão alta ali do Edinho. O Fernando Castro tenta a ligação direta no campo de ataque. A subida na defesa. A bola fica com o Índio. Carrega o Índio. Vem no corredor. Já deixou a marcação na saudade. Vem pela ponta. Jogada de linha de fundo. Para cima da marcação. Batida seca, meia altura para a defesa do Fernando Castro. Aos 8 minutos deste primeiro tempo, em que o CSE já vai vencendo. Vê a subida bonita do Índio lá pela ponta. Confiou, deram imagem, ele foi lá, bateu. E o Fernando Castro defendeu. Lançamento para o Thiago Marques. Vem na ponta, dominou. Está marcado ali pelo Thales, o autor do único gol da partida. E a aproximação do Eric, recebeu, devolveu. Thiago Marques mais atrás, agora para o Marlon. Juninho Valoura pede no meio e recebe. Mais à frente, Marcinho. Juninho Valoura. O passe é na ponta. Vem na linha de fundo pelo lado direito. O cruzamento do Pedro Favela. Subida do Thiago Marques. Sobrou com o Eric. Furou, Eric! E aí o Edinho tenta ficar com a bola. Tentou usar o corpo do adversário para ganhar o tiro de meta. Mas não deu sorte, porque a bola resvalou nele. Saiu pela última linha em escanteio para o CSA. Se o do CSE saiu numa jogada de bola parada, o CSA tem a chance aos 9 minutos do primeiro tempo de buscar o gol de empate também numa bola parada. Só que desta vez aí, numa cobrança de escanteio. Você vê a jogada, né? O cruzamento lá na ponta, o Thiago Marques, apesar da altura, saltou muito, mas não conseguiu tocar a bola. E na sequência, o escanteio que vai ser cobrado agora pelo Juninho Valoura. Enquanto isso, tem um empurra lá na grande área. O árbitro já vai se deslocando por ali para dar uma olhadinha e vai autorizar a cobrança. Juninho Valoura, primeiro pau, desvio do Murilo, afasta o perigo. Vem o Paulinho, melhor com o Eric, melhor pro Edinho, na verdade. Na bola dividida, o Thales dominou no peito. E aí veio o Pedro Favela na pressão. Os dois se estranham por ali. A quarta árbitra já entra em campo. Chega a turma para dispersar aquele princípio de confusão, né? Ah, tá tudo bem já no jogo. Chegada um pouco mais dura aí, como você viu na repetição, do Pedro Favela. Ficou bravo, rapaz. O autor do único gol do jogo até agora, o Thales. 10 minutos de bola rolando. CSE 1, CSA 0. Olha a enfiada de bola, era pro Ibson Melo. Mas o Fernando Castro tava ligado na malícia, rapaz. Foi lá, se antecipou, espanou o caroço e sai de lateral pro CSE. Cobrança vem pelo Gilmar. É você ligado na tela da Band, na tela da FAF TV. É isso. E a Prefeitura de Maceió entrou em campo para apoiar o Alagoano Massa 2024. E quem sai ganhando? Somos todos nós, amantes do futebol. Bola lançada. Vem do setor de defesa aqui para o corredor esquerdo, Thiago Marques. Puxa para dentro, passou por um, entrega mais atrás para o Eric. Pertinho dele tem o Marlon. E agora
camisa de número 4, Thiago Lopes. Thiago Lopes, Wellington Carvalho, a dupla de zaga do Azulão. Novamente aí, Thiago Lopes. É você que se liga com a gente, Alagoano 2024, é massa, aqui na tela da Band. Alagoano 2024 é massa, um oferecimento. Prefeitura de Maceió, Azul Benefícios, Maratá, Equatorial e PagBet. CSE continua valorizando a posse de bola, mas o domínio completamente errado ali do Trindade. Recuperação ali do Pedro Favela, que acreditou, mas faltou a capacidade técnica para essa finalização do meio da rua. Isso mostra um certo desespero, apesar de a partida estar apenas iniciando, Alberto Oliveira. Eu acho que diria uma intranquilidade do time do CSA. É óbvio que você, precisando vencer o jogo e toma um gol com 4 minutos, isso traz uma intranquilidade, isso traz um momento de mais dificuldade. Mas é a equipe do CSA tentando se acertar no jogo. O começo é um começo bem superior, bem mais encaixado do time de Palmeiras dos Índios. É, o goleiro Pedro já lança nos pés do Edinho. Olha o Thales na subida, fecha a porta ali o Eric, mas saiu com bola e tudo é lateral para o CSE. Luciano. Oi, Paulo Lira. Intranquilidade também no banco de reservas do CSA, né? O técnico Marcelo Cabo o tempo todo olhando o relógio, passando a mão no rosto e reclamando muito com seus atletas, principalmente nesse lance agora que o Favela chutou precipitadamente. É isso em relação ao início das partidas, né? Já tivemos algumas alterações de resultado, inclusive isso altera também a classificação. O CRB continua na liderança com 16 pontos, o Asa agora continua na vice-liderança, né? Com 14, terceiro CSE com 12, Murici é o quarto com 10, o quinto CSA, o sexto é o Penedense, sétimo o Coruripe e o oitavo é o Cruzeiro. Essa é a classificação de momento, né? Com os resultados, os placares também de momento, até agora no Campeonato Alagoano, nesta sétima e última rodada da primeira fase. Aliás, elogiando, né, como se encontra o estádio Juca Sampaio. Está bonito, reformado, bem organizado, muito bem estruturado. E a torcida presente, fazendo a sua parte, que é torcer para os seus respectivos times. A falta para o CSA cobrar no setor defensivo. Já cobrado, Wellington Carvalho e agora Marlon. Toca curto ainda no setor de defesa. Se antecipa ali o Thiago Lopes. Passe à frente. É para o Marquinhos. Marcado por dois jogadores, ficou difícil. Melhor para o Edinho. Recuando ali para o Diego Silva, que deixa para o goleiro Pedro. Espana o caroço Pedro. Afasta o perigo. Sobe de cabeça o Thiago Lopes. Tentava o Pedro Favela. Tocou por último na bola. É lateral para o CSE. É claro que tem muito jogo pela frente, nós só temos 14 minutos de bola rolando. O CSE já entrou com uma vantagem do empate, né? E acabou fazendo o gol no comecinho da partida, aos 4 minutos. Mas você acha que o técnico Marcelo Cabo já tem que mexer seus pauzinhos para tentar alterar o que se desenha na partida até agora, Alberto? Eu acho que o CSA precisa primeiro se encontrar no jogo. O CSA não conseguiu ter tempo nem de entender o jogo, nem de começar a disputar o jogo. Com 4 minutos já vai perdendo a partida. O CSA precisa se assentar no jogo, se encontrar no jogo, para ir tentar fazer a sua estratégia já com a mudança. A mudança de ser um time que busque pelo menos um empate, que entenda essa necessidade e vá lutar pela classificação. Mas até agora, o que o CSA mostrou no campeonato, ele tem uma imensa dificuldade nesse tipo de recuperação. Luciano. Olha a jogada do Eduardo ganhando lá pelo outro lado. Thiago Marques de cabeça! Gol! Thiago Marques, numa bela jogada do Eduardo lá pelo lado direito, o CSA acreditou, buscou, se reconstruiu no jogo, a bola chegou pelo lado esquerdo, pelo lado direito, olha aí o cruzamento na conta do Eduardo, saltou ali o
Thiago Marques balançou o Cucuruto legal pro fundo da malha do goleiro Pedro, empatando a partida aos 15 minutos de bola rolando neste primeiro tempo agora aqui do Juca Sampaio, tudo igual. CSE tem um, CSA também tem um. Alberto Oliveira, você falava, mas parece que você estava profetizando, hein? O CSA buscou na mesma moeda, numa jogada pelo lado, alçada na área e a sincronização da linda jogada do Eduardo, que insistiu no lance depois de perder a bola justamente para o Ibson Melo, forçou o lance, acreditou no lance, foi para individual e cruzou com muita qualidade, com muita capacidade. O gesto técnico do Thiago Marques foi perfeito, cabeceou matando qualquer reação do Pedro Campanelli, empatando o jogo e recolocando o CSA ainda cedo de novo no jogo. Parece que depois de 15 minutos o jogo recomeçou, tá 0-0. Olha o Edinho pela direita, bola resvala na marcação nas mãos do goleiro do CSA, o Fernando Castro. Agora, Luciano, toda vez que sai gol aqui, sai um gol em outro jogo do campeonato. Já tem mais um gol aí, viu? Vamos ver? Olha aí, do Ásia novamente, viu? Escanteio cobrado pelo Didira, pelo lado esquerdo, lá na grande área. Goleiro espanou o caroço. No bate e rebate, no tumulto, tá aí mais um gol do Asa, né? Agora Asa 2-0 para cima do CRB, jogo que acontece na casa do Galo, Alberto. É, embora o CRB esteja com um time considerado reserva, né? Com um time pelo menos misto. Mas é o Asa que não tem nada a ver com isso, tá fazendo resultado. E depois de 2 anos e 18 jogos, o CRB vai perdendo a invencibilidade no campeonato estadual. A última derrota do CRB no campeonato estadual foi na primeira semifinal em 22 contra o CSA. Olha a jogada do CSA, o passe bonito, Luiz Fernando, apareceu para ali o Trindade, se antecipa Thiago Lopes, mete o sapatão, 48 na redonda, espana o caroço, afasta o perigo e cede lateral já cobrado para o CSA. Com a bola na ponta, Thales tentou, Luciano, fechou a porta ali o Pedro Favela e cede lateral. Olha a jogada aí. Se antecipou o Thiago Lopes, fez às vezes de xerifão na zaga dos azulão. Olha o Edinho desviando e agora foi a vez do Wellington Carvalho, rapaz, ligado na malícia também no ataque do CSE. Cede mais um lateral para os donos da casa. Luciano. PL. E o jogo frenético não tá dando nem para trazer as informações, né? O primeiro gol do Thiago Marques, ele que tem 35 anos, é natural de Jataí, de Goiás, estava no Criciúma em 2023. E olha a jogada do Marquinhos, a chegada mais dura do Claudevan. Tem falta para ser cobrada. Tinha pressa ali o Thiago Marques, mas acabou deixando a bola. E aí, ó. O Marquinhos ia passando, mas deixou a perninha na malícia também, né? O Marquinhos, né? Chama a falta, né? É. Aí esse veio o contato, surgiu o contato e vamos pro contato, né? É, rapaz. E aí a tentativa lá pelo outro lado do Marcinho. A bola escapuliu do seu domínio, saiu pela linha de lado. É posse de bola pro CSE. 19 minutos de bola rolando. Primeiro tempo, 1-1 no placar. Esta é a 7ª rodada do Campeonato Alagoano. A última da primeira fase, né? Uma rodada que define quem vai e quem fica, né? Lembra até a música do Zé Ramalho, né? Se vai, se fica, quem vai, quem for. Afasta o perigo lá atrás, novamente o Thiago Lopes. Tem lateral na ponta pro CSE, o tricolorido de Palmeira dos Índios fazer a cobrança. É o Gilmar quem vai lá pra ponta, ponta esquerda. Pertinho dele o Ibson Melo, mas em profundidade ali, ele deixou com Trindade. Tentou a devolução e o corte do Juninho Valora. Ih, rapaz, o Murilo ali junto com o Thiago Marques, mas o Murilo vai tomar um cartãozão merecidamente. Porque ele fez a alavanca, puxou, girou o Thiago Marques, viu? Que coisa! Olha aí na repetição. Força excessiva, inclusive matando um contra-ataque promissor da equipe do CSA. Como eu gosto de dizer, ele fez um IA, um golpe de artes marciais, né? Esse é o Alberto Oliveira. E agora tem a reposição de bola em jogo na cobrança de falta ali nos pés do Eduardo. Rifando bola no campo de ataque do Azulão. Chegou cortando ali o Diego Silva na disputa. Vem Eric apostando corrida aqui, melhor pro Eric, para cima do Edinho.
ficou com a redonda do lateral do azulão. Nova finta, encostou, recebeu Marquinhos. A marcação agora é do Thales. Foi pro chão Marquinhos, pediu falta. E o árbitro tá marcando. É falta pro CSA, que na bola parada vai tentar fazer aquilo que o CSE fez. Foi nessa posição, só que do outro lado do campo aqui, né? É, obviamente, no campo de ataque do CSE. Foi nessa mesma posição que teve uma cobrança de falta e que saiu o gol do Thales, Alberto. Essa é uma jogada muito trabalhada pelo CSA por dois fatores. O primeiro, a qualidade da batida da bola do Juninho Valoura. E segundo, três homens muito fortes nessa bola aérea. O Thiago, o próprio Wellington Carvalho e o Thiago Marques, atacante. E aí vem a cobrança dos pés do Juninho Valoura, que inclusive pode bater direto, viu? Olha o Juninho Valoura no meio da grande área, o desvio, a bola sobe um pouco além da conta, mas por pouco ela não foi lá, viu? Buscava o ângulo superior esquerdo do goleiro Pedro, jogador do azulão que segue ali caído, mas a bola subiu demais, né? Na chegada do Pedro Favela, que acabou sentindo ali um toque na altura da nuca. Ele tá caído e o atendimento em campo. Você ligado com a gente, Alagoano 2024 é massa na tela da Band. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Azul Benefícios. Maratá. Equatorial. E PagBet. É, ali foi cabeça com cabeça, viu? Mas parece que tá tudo bem com os dois jogadores. Foi o Diego Silva. Aí, ó, cabeça com cabeça. Diego Silva, Pedro Favela. Mas tá tudo bem com ambos, graças a papai do Senhor, né? É isso. Você que se liga com a gente aqui na tela da Band, também na tela da FAF TV, descubra o que é ser completão com o cartão Azul Benefícios. Diversos benefícios e vantagens em um só cartão, viu? Acesse azbenefícios.com.br e peça já o seu. Vamos dar uma atualizada na classificação do Campeonato Alagoano, com os placares de momento, né, dos quatro jogos que estão ocorrendo de forma simultânea. CRB, apesar de estar perdendo por 2-0, segue na liderança, né, tem gordura para isso, 16 pontos. Asa é o segundo com 14, CSE terceiro com 10, Murici também com 10 é o quarto, CSA tem 9 pontos, é o quinto, o Penedense é o sexto com 7 pontos, o Coruripe tem 5 pontos, rapaz, é o sétimo colocado, e o Lanterna já rebaixado, Cruzeiro, com apenas um ponto. De momento que está empatando com o Coruripe lá no Gerson Amaral. E aí a bola chega nos braços, rapaz, do Pedro. Thiago Marques tentava se aproveitar ali, mas o goleirão do CSE já quer pôr a bola em jogo. Eduardo subiu de cabeça, domina no peito ali o camisa número 10, que era o Marcinho. Na bola dividida, o Gilmar chegou, rapaz, parecendo um facão. Esgrimaram os dois ali, pareceu ferro com ferro, saiu faísca, mas tá tudo bem com os dois jogadores. Em tempos de Olimpíada, né, você já tinha a luta e agora você tem a esgrima, né? Estamos em ritmo de Jogos Olímpicos também. Muito bem, né? Alberto Oliveira. Nossa enciclopédia, Alberto Oliveira. Ô, Luciano. O jogo tá parado. Olha aí, ó, na bola dividida, os dois chegaram esgrimando. Mas também parecia um pouquinho de taekwondo, que é outra luta olímpica, né? Oi, Paulo Lira. Tem uma luta à parte também nessa Olimpíada hoje aqui no estádio Chuca Sampaio, né? A gente tá falando de Pedro Campanelli da Rocha, que tem 28 anos, natural do Rio de Janeiro, que é filho do Marcelo Cabo, ou seja, o filho jogando contra o pai. É, rapaz, e olha o Edinho, rapaz, que tentou o cruzamento lá dentro da grande área. Fecharam a porta os defensores do azulão. A bola sai pela última linha e tem escanteio para cobrar o CSE aos 25 minutos deste primeiro tempo. O jogo segue empatado e esse resultado vai dando a classificação ao CSE. Se o azulão, o CSA, quiser pensar em classificação, tem que se esforçar um pouquinho mais para chegar ao gol da virada. É a cobrança de escanteio, não vejo pressa nenhuma na equipe dona da casa. Agora sim, bola levantada no segundo pau, subiu de cabeça, afastou o perigo Pedro Favela, a bola sai lá do outro lado em lateral para o CSE. Gilmar na cobrança, já deixa com o Índio. E aí na bola dividida, se atrapalhou todinho, na verdade, ali o Índio, né? A bola acabou escapulindo do seu domínio, saiu o Gilmar, saiu pela linha de lado, lateral pro CSA fazer a cobrança. O Eduardo quem tá por ali. O árbitro manda ele dar uma rezinha, ele obedece, né? Faz inclusive um joinha ali pro árbitro.
Eduardo, que deu uma assistência, uma verdadeira assistência para o Thiago Marques empatar o jogo aos 15 minutos deste primeiro tempo. Thales, lançamento. Tentava buscar o Edinho, se antecipa o Thiago Lopes, faz o corte lá na defesa. É lateral para o CSE. Jogo que até agora tem sido muito disputado, Alberto Oliveira, deu até uma esmorecidazinha, né? É, ele começou num ritmo muito forte, com muita intensidade, e depois deu uma diminuída, né, Luciano? É até natural, a adrenalina está muito alta no começo do jogo, surgem dois gols em 15 minutos, e depois você se assenta no jogo. É como se o jogo tivesse começado após os 15 minutos. Então você tem um novo desenrolar, um novo momento do jogo, a partir do gol de empate do CSA. É um jogo mais equilibrado a partir de agora. A gente vê duas coisas diferentes. A gente sabe que o CSE, só um empatando, classifica. O CSA precisa de uma vitória. Neste momento da partida, em que os ânimos já deram uma acalmada, isso é bom para quem? Para quem está empatando ou para quem precisa buscar a vitória? É, eu acho que, assim, é ruim você começar perdendo. É, o CSE ganha confiança, aumenta a sua determinação, ampliando a vantagem. Mas aí vem o CSA e consegue empatar, se recoloca no jogo, está um gol de novo, de estar vencendo a partida e conseguir classificação, o jogo fica muito equilibrado, muito igual. E agora vem o Eduardo na cobrança do lateral, ele manda lá na grande área. Vamos ver quem sobe. Subiu, sacudiu, afastou o perigo, Gilmar. Marcinho tentava ficar com a redonda, mas o Claudevan acaba com a festa e já liga com o Edinho aqui do lado direito. Edinho lança lá na meiuca. Ibson Melo de primeira para Luiz Fernando. Pedro Favela fecha a porta na bola, mas depois o árbitro voltou atrás e marca a falta do Pedro Favela para cima do Luiz Fernando, número 10 da equipe do CSE. Falta para o tricolorido da cidade de Palmeiras dos Índios aqui no Agreste de Alagoas fazer a cobrança. Até aí. E prendeu a bola depois na chegada. Demorou até um pouquinho para marcar a falta. Eu entendo assim, nesse lance, o árbitro, se ele tem que marcar a falta, é na entrada do Pedro Favela, porque ele deu a sequência no lance e quando o lance já está no chão, aí é o jogador do CSE que prende a bola e seria a falta, né? Verdade. E aí tem a cobrança aqui pelo setor de meia. Falta de longa distância, mas o Luiz Fernando vai alçar a bola lá na área. Partiu Luiz Fernando, bateu direto de soco Fernando Castro para afastar. Complementa lá atrás o Eric. A bola ainda sobra com o CSE. Tá caído o goleiro Fernando Castro. E tem outro jogador do CSE, CSA, perdão, caído. E parece ali o Eduardo. Parece é o Wellington. O Wellington Carvalho. É o Wellington Carvalho. Caiu. A gente espera que esteja tudo bem com os dois jogadores. Eu vi a camisa 3 e fui buscar o Thiago Marques, que é 9. Nada a ver com nada a ver, né? Aliás, o titular da zaga do CSA, até pelo menos o jogo contra o Penedense, era o Eduardo Biasos. E ele hoje está no banco. Você acha justa essa escolha do Marcelo Cabo? É, conforme o Paulo Lira trouxe na informação inicial dele, é uma das mudanças feitas pelo Marcelo Cabo. E desde o final do jogo passado e na entrevista que concedeu antes desse jogo, ele chegou a falar, o técnico do CSA chegou a falar, que ele, como comandante do grupo, ia tomar as decisões necessárias. E uma das decisões foi essa. Eu gosto do jogo do Eduardo Biasos, mas o técnico do CSA entendeu que o Thiago poderia ser um jogador mais seguro, mais importante nesse momento de um jogo decisivo. É isso, 30 minutos de bola rolando, não necessariamente, né? Porque o jogo está parado agora para atendimento ao Fernando Castro e também ao Wellington Carvalho. Os dois já estão de pé, está tudo bem com o zagueiro e goleiro do CSA. 30 minutos de bola rolando, 1-1 no placar até agora. E você que se liga com a gente, a bola está rolando no Campeonato Alagoano, é massa 2024. E a galera comemora o apoio da Prefeitura de Maceió com a mesma alegria que comemora um golaço. A bola já vai ser reposta em jogo. E você que se liga com a gente, este é o Alagoano 2024, é massa, aqui na tela da Band. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Azul Benefícios. Maratá. Equatorial. E PagBet. É lateral cobrado pelo CSE Trindade. Recebe a redonda ali aberto pelo lado esquerdo. Centraliza o Claudevan.
nos pés do Luiz Fernando. Aproveita o corredor aqui do Thales, ele corta para dentro, vem trazendo na diagonal. O corte foi do Pedro Favela e agora nos pés do Eric. Puxou o freio de mão, devolução da bola para o Pedro Favela. E encosta Juninho Valoura. Finta para que te quero, para cima de dois, deixou na saudade e já liga com o Eduardo no corredor. Eduardo sobe, cadencia, Massinho recebe, devolução para o Eduardo. Fez o break. O Kiko com o Juninho Valoura mais atrás. O lançamento é para o Marlo dentro da grande área. Marquinhos, lado direito, bola cruzada, rasteiro, corte do Murilo. Murilo providencial e depois o Gilmar para espanar o caroço e ligar ali com o Índio. Mas a bola já havia saído e tem lateral para o CSA. Azulão começa a gostar um pouco mais do jogo. Tem algumas subidas mais organizadas, principalmente ali pelo corredor direito com o Eduardo. Juninho Valoura, liga do meio. Círculo central, Thiago Lopes, Pedro Favela, Thiago Lopes, Eric. Volta para o setor de defesa. Wellington Carvalho, Juninho Valoura. Lançamento é lá na ponta. Tentava buscar o Eduardo, Gilmar domina no peito, mete a sapatada na redonda, afasta o perigo. Wellington Carvalho sobe de cabeça e a bola volta para a posse do Azulão. É o Azulão do Mutange. Marlon. Thiago Lopes. Luciano, a gente falou muito de Olimpíada, né? Mas é o clima do ano que é um ano olímpico. Ontem, em Maceió, nós tivemos a apresentação da seleção brasileira de ginástica rítmica, com duas alagoanas que vão participar do momento olímpico. Em campo tem o Índio. E os Jogos Mundiais dos Povos Indígenas é uma das grandes competições que tem modalidades comuns que a gente conhece, como, por exemplo, arco e flecha, canoagem, corrida, natação, futebol feminino e futebol masculino, mas que tem situações exóticas também, como a corrida com tora e o que a gente chama de chikunati, que é uma espécie de futebol, mas jogado com a cabeça. Esse Alberto sabe tudo. E aí na falta, né, o Thales para cima do Marquinhos acabou recebendo o cartão amarelo, o número 2 da equipe do CSE. E agora o Azulão do Mutange tem uma chance na cobrança de falta, Juninho Valoura. É um escanteio de mangas curtas, né, como costumamos falar. Partiu Juninho Valoura, fechado Murilo no primeiro pau de cucuruto para espanar o caroço e afastar o perigo e ceder lateral para o time do CSA. Olha aí na repetição a cobrança do Juninho Valoura e antecipação do Murilo de cabeça. Na verdade, a bola saiu em escanteio. E é o próprio Juninho Valoura quem vai para a cobrança. O Elton Carvalho está na espreita, está ali junto com o Murilo. Vem a cobrança do córner aos 34 minutos. Quem sabe a virada do CSA. Juninho Valoura no meio da muvuca. O goleirão Pedro espando o caroço. De qualquer maneira, subiu de soco. E o árbitro está marcando falta na sequência ali para cima do Luiz Fernando. Jogadores do CSE pedindo o cartão amarelo. O árbitro não dá atenção e vai ver o que aconteceu com o goleiro Pedro, que está caído. O arqueiro, camisa número 1 do time de Palmeiras dos Índios. Aí a cobrança de escanteio do Juninho Valoura. A bola lá no meio e providencial, né? O Pedro subiu, socou, caiu, contundido. Me pareceu que o problema é no ombro, viu? Tá sentindo o ombro esquerdo ali, o goleirão da equipe do CSE. Enquanto isso, Marcelo Cabo reclama com o delegado da partida, alguma coisa. Tá bravo o Marcelo Cabo, viu? Tá bravo o Marcelo Cabo. Suquinho de maracujá para Marcelo Cabo aí, Paulo Lira. É verdade, ele reclamando justamente dos gandulas, a questão das bolas, né? As duas bolas que saíram do estádio. E aí ele está pedindo para o Júnior resolver. O Oswaldo Júnior, que é o delegado, representante legal da partida, através da Federação Alagoana de Futebol. A Charly também está ali conversando com o departamento técnico, o auxiliar técnico Cabinho, falando e explicando justamente isso que o Marcelo Cabo está cobrando do delegado da partida. A questão das bolas e dos gandulas para repor a bola com mais velocidade. Um abraço para o amigo Maca, rapaz, acompanhando a transmissão aqui na Band Faf TV. O Maca lá em Maceió, torcedor do CRB. Um grande abraço. Valdevan sai jogando, distribui bola aqui no corredor direito. Thales, Edinho,
recebe, finta para cima da marcação, deixou o Marquinho também na saudade, e vem o corte ali do Marlon, Pedro Favela e agora Juninho Valoura. Lançamento do Juninho Valoura é para a velocidade do Thiago Marques na frente do Murilo, inteligente o zagueirão, depois deixou escapulir, Thiago Marques vai na ponta, faz a proteção, acompanhado de perto pela marcação. Marcinho com a bola, vai tentar o cruzamento, tem a passagem, linha de fundo, Eduardo, vai pro cruzamento, vem a marcação do Trindade, toca por último da bola, escanteio pro CSA, CSA que deu uma melhorada na partida, Alberto. O CSA entrou no jogo, o CSA equilibrou as ações do jogo, e eu me arrisco a dizer que o CSA está até melhor dentro da partida. E olha o Marcinho recebendo na ponta, o cruzamento, cabeceia ali o Pedro Favela, mas não foi para onde ele queria, né? Pegou a sobra, Wellington Carvalho, passe pro Eric, subiu de cabeça, afastou Diego Silva, vem na disputa ali o Juninho Valoura, tocou por último na bola o jogador do Azulão, e depois o Marcinho quase tragou o bandido, porque deu um toque e armou um contra-ataque muito perigoso pro CSA. Deu sorte o Marcinho agora. O Marcinho tentou fazer uma coisa e ligou o contra-ataque da equipe do CSA, do CSE. E o Pedro Favela está dando ao meio-campo do CSA aquela pegada, aquele combate que o CSA não apresentava. Agora, precisa ter cuidado, porque tem feito muitas faltas e até já poderia ter recebido um cartão. É, recupera a bola o Juninho Valoura, ele tenta o lançamento por Thiago Marques. Goleiro Pedro se antecipa como um líbero para cabecear e afastar, porque o Thiago Marques chegava com claras chances de virar o placar para o CSA. Lá vem o índio para o CSE. Encostou na ponta, Gilmar corta para dentro de pé direito, bala cruzada, corta lá atrás o Thiago Lopes. Murilo domina redonda, bota no chão, vem para a bola dividida. Melhor para o Juninho Valoura. E tenta o lançamento, é para o Marcinho. Para apostar corrida, tem espaço lá pelo lado direito. Thiago Marques centralizado, bola cruzada, Thiago Marques, Pedro para afastar. A bola sobra de novo com o Azulão. O passe do Pedro Favela para o Marquinhos, tentou cortar para dentro para chutar, acabou errando o chute, facilitou a vida da zaga do CSE. O jogo é bom, Alberto Oliveira. Pegado, corrido, bem disputado. O jogo cresceu, o jogo pegou fogo. E eu diria que esse é o melhor momento do CSA, não só no jogo, mas eu até digo dentro do campeonato. É um CSA mais consistente, competitivo dentro da partida. É, o detalhe, olha o CSE. Olha o CSE com o Edinho. Vem na ponta, encostou Trindade, recebeu. No comando, o Ibson Melo. Na passagem para o Trindade. Vem a finalização colocada. Vai direto pela linha de fundo. É tiro de meta para o CSA. O detalhe é para a coisa anormal, vamos dizer assim, de você ter no mesmo jogo o pai e o filho de lados opostos. Ao longo dessa semana, né, nós tivemos muita situação de coisas que surgem nas redes sociais e que ganham projeção. E isso foi em relação ao Pedro Campanelli, que é filho do técnico Marcelo Cabo, e até se sugeria que o jogador fosse poupado ou fosse preservado para não jogar contra o CSA. A ideia é tão absurda que, nesse sentido, o Marcelo também deveria ser poupado para não jogar contra o filho. Mas são coisas de internet que, infelizmente, ganham muita projeção e colocam em xeque a idoneidade e a seriedade de profissionais da bola. Pedro está fazendo um grande campeonato, está fazendo um grande jogo, e foi ele, é o goleiro, e foi ele que lá em Maceió garantiu a vitória do CSE contra o mesmo CSA e contra o mesmo pai dele que estava no banco. Ou seja, é uma situação que não tem nada a ver, é só aquela agitação mesmo antes de um jogo tão importante. E tá aí perto do papai, né? Perto do banco de reservas, que é o papai Marcelo Cabo. Isso não caberia nem no futebol amador, quanto mais no profissional, né, Alberto Oliveira? É, a bola sobrando aqui no setor de defesa do CSA. Ali o Juninho Valoura ligando na esquerda com o Eric. 40 minutos de bola rolando.
Menos de 5 para o fim do tempo regulamentar neste primeiro tempo em que segue empatado. Né? CSE 1, CSA também 1. É o Alagoano 2024. É massa na tela da Band. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Azul Benefícios. Maratá. Equatorial. E PagBet. A chegada do CSA perigosa ali pela ponta esquerda. Você que se liga com a gente, o jogo parado, é falta. É, galera, com o Azul você tem médico online 24 horas, sorteio de 50 mil todo mês, descontos e cashback, milhares de estabelecimentos e muito mais vantagens, viu? Acesse azubenefícios.com.br e peça o seu. Aí você viu a repetição do lance de ataque da equipe do CSA e agora a falta a ser cobrada pelo Diego Silva. Azul Benefícios, o cartão completão do Brasil. Peça já o seu. Trindade tocando bola ali na cabeça de área. Chegou Claudevan, já abriu aqui pela direita. Diego Silva. Centraliza redondo agora com o Trindade. Trindade abrindo pelo corredor esquerdo. Gilmar. Luiz Fernando, Trindade. E aí dá uma clareada agora na linha de meio de campo com Diego Silva. Vem ao ataque o zagueirão, ligando com o Edinho. Tem o Thales aberto na direita, preferiu o cruzamento na área. Tá tranquilo, Fernando Castro. Dava para forrar uma toalha, colocar, abrir a cestinha, fazer um piquenique. Teve tempo para tudo isso ali o Fernando Castro, sem nenhum tipo de ameaça por parte do ataque do CSE. 42 minutos de bola rolando. Daqui a pouquinho passaremos a depender dos acréscimos do árbitro da partida. Teremos muitos acréscimos neste primeiro tempo, Alberto? Eu acho que no máximo 3 minutos. Eu daria 3 minutos pelas paralisações para atender jogadores e tudo mais. Tivemos 2 lances nisso, né? Olha a jogada do Thiago Marcos, cruzamento do Juninho Valoura. Passou por todo mundo, estava ali o Marcinho, mas o Thales também ligado. Já toca com o Edinho, devolve para o Thales que mete a sapatada na redonda, afasta o perigo. E aí o zagueirão Thiago Lopes coloca pela linha de lado. Este primeiro tempo, os times facilitaram a atuação da arbitragem? Eu creio que sim, tirando aqueles minutos iniciais, aquele lance do Thales ali com o Marquinhos, mas o resto do jogo não tivemos problemas em relação a isso. Acho que foi um jogo que facilita a arbitragem nesta primeira etapa. Olha o Marlon. Juninho Valoura, na frente com o Marquinhos, deixou escapulir, vem para a bola dividida, melhor para o Thales, mas aí o Pedro Favela deixou as travas da chuteira no número 2 do CSE e recebendo aí o cartão amarelo, né? Arthur chegou para ele, pegou o cartão do bolso e cantou, Beto. Meu cartão amarelinho tá aqui na minha mão. Você é um grande cantor, agora essa paródia não deu certo, né? Olha a tentativa do CSE, a bola nos pés do Índio, lá na ponta, entregou mais atrás agora com o Gilmar, deixou marcação da saudade, vai à linha de fundo, faz o cruzamento, vai pintar o gol, o cabeceio do Ibson Melo, ligado Fernando Castro, catou a redonda, ficou com ela e ficou sentindo o número 71 do CSE. A gente espera que não tenha sido nada demais com ele, o goleiro chamando a todo momento, o árbitro não deu nem atenção, e aí reposta a bola em jogo, lá vem Thiago Marques, mas a bola ficou nas mãos do goleiro Pedro. Luciano. Sim. Aquele spoiler, né? 5 minutos, vai subir a placa daqui a pouquinho. Muito bem, vamos até os 50 neste primeiro tempo. E aí só confirmando, né, o cartão amarelo que saiu para o Pedro Favela. É o primeiro cartão amarelo para atletas do CSA. Salvo engano, se eu não deixei escapar nenhum aqui. 44 minutos, agora 45. 1-1, tudo igual aqui no estádio Juca Sampaio, na cidade de Palmeira dos Índios, região agreste de Alagoas, 7ª rodada e última da primeira fase do Campeonato Alagoano 2024, é massa. Enquanto isso, o árbitro pernambucano, o Rodrigo José Pereira, foi lá na direção do banco do CSA e pagou geral, Paulo Lírio. O que aconteceu por ali? Não, só pedindo para que o auxiliar técnico, né, o terceiro, não sei se é de goleiro, eu vou procurar até ver aqui, não se adiante, deixe só com o Marcelo Cabo conversando aqui com o quarto árbitro. E aí o Pedro Favela recuperou bola no meio, entregou aqui com o Eric e deixa ali na zaga central com o Wellington Carvalho. Tá aí
tenta subir o Marlon. Recuperação do CSE, você viu aí a placa dos acréscimos. Recupera Y Belo, vem na velocidade lá pelo lado esquerdo. Bola cruzada na área, nas mãos do Fernando Castro. Catou, saltou, segurou e tá tranquilo ali o goleiro do Azulão. Olha a subida mais rápida do Y Belo, cruzamento era pro Edinho, né? Mas o goleiro Fernando Castro se antecipou e fez o torcedor azulino respirar aliviado. Luciano, era com um auxiliar de goleiro mesmo, o Wagner Gigante, tá? Beleza, é a reclamação para que ele ficasse sentado no banco. Muito bem, PL, ligado em tudo, PL. Olha o Edinho, Luiz Fernando, recebe, vem na ponta, se dirige à linha de fundo, puxou o freio de mão, de pé canhoto, ele vai tentar o cruzamento. Buscou a passagem do Edinho, enganou todo mundo, vai tentar a finalização, bola desviada do Thiago Lopes, vai direto pela linha de fundo. Tem escanteio para o CSE, uma chance na cobrança de escanteio no finalzinho do primeiro tempo. Muita gente conectada conosco, o Gerson Mineiro, o Alexandre, que é torcedor do CSA, e o Pedro Moura, que tem o Moura, o clube Moura, que tem aqui em Alagoas e em São Paulo. É um clube com duas sedes, viu? É, quem pode, pode. Quem não pode, se sacode. Como a gente, Alberto Oliveira. E aí tem cobrança de escanteio agora do Luiz Fernando se deslocando lá para a ponta esquerda. Vai ajeitar a redonda ali no quarto de círculo e vai fazer chover meteorito na órbita defensiva do CSA. Olha a chance do CSE aos 47 deste primeiro tempo. Luiz Fernando para a bola, levantamento no meio da muvuca, subiu, sacudiu, afastou de qualquer maneira lá atrás o Thiago Marques. Autor do gol de empate do CSA. Lateral pro CSE. Gilmar. Chega ali para jogar com o Gilmar. É o Trindade. Ele que fica com a bola. Domínio número 8, devolveu para o Gilmar. Costa mais à frente ali, a bola era para o Índio. E a marcação do Eduardo é novo lateral para o tricolorido de Palmeiras dos Índios. Luiz Fernando, Gilmar, Luiz Fernando recebendo na ponta ali de fundo, bola jogada, o bola cruzada na grande área, se antecipa, Thiago Lopes afasta de qualquer maneira. Recupera o CSE, olha a jogada bonita, girou, Trindade, encontrou Luiz Fernando, passe de primeira para o Gilmar. Lá na ponta, bola cruzada na grande área, subiu, sacudiu, afastou o Wellington Carvalho. Thales. Carrega redonda pela ponta agora o Edinho. Devolução é para o Luiz Fernando. Vem na ponta, vem pela linha de fundo, faz a proteção, tenta o giro. E aí, na hora de tocar, entregou o bandido. Marquinhos tentou a passagem, fechou a porta o Claudevan. Bola resvala novamente no camisa número 11 do CSA, que fica reclamando. E vejo movimentação do banco de reservas. Só mostrando ali o técnico do CSA, o Carlos Pereira. Carlos Parreira. Lateral cobrado, Y Melo faz o domínio, tenta carregar, vem a marcação do Marlon, outro marca falta, uma falta perigosa contra a meta do Fernando Castro no finalzinho do primeiro tempo, falta quase frontal à média distância. É, mas aos poucos, né, o CSE vai construindo algumas possibilidades neste final da etapa inicial. Temos 49 no cronômetro, o árbitro prometeu o jogo até os 50, quem sabe o último lance deste primeiro tempo, em que o Luiz Fernando ajeita com muito carinho para bater de pé canhoto. Coloca dois homens na sua barreira de contenção ali, o Fernando Castro. Agora chega o terceiro. Vai tentar se defender como pode ali o CSA, né? Porque tomar um gol neste final de primeiro tempo é começar no segundo tempo com prejuízo grande. Autoriza o árbitro. Três homens na barreira. Luiz Fernando para bater de canhota. Partiu para a bola, Luiz Fernando. Fecha a barreira e o árbitro aponta o centro do gramado e decreta. Fim de papo no primeiro tempo. Partida empatada até agora. CSE 1, CSA também 1. Os gols foram marcados aí por Thales para o CSE aos 4 deste primeiro tempo. Empatou o Thiago Marques aos 15 para o Azulão do Mutange. Primeiro tempo de um grande jogo, uma partida muito bem disputada por duas equipes que buscam resultado a todo momento.
Este resultado de momento, né, este empate, vai dando a classificação ao CSE, mas tem muita coisa para acontecer daqui a pouquinho com mais 45 minutos da etapa complementar. Vamos à beira do gramado com o repórter Paulo Lira. Thiago, né, que marcou o gol de empate. O CSA não se intimidou, correu atrás e logo empatou o jogo. Quem foi melhor nesse primeiro tempo para você? E como é que você espera um segundo tempo para que o CSA possa sair daqui vitorioso e classificado? Boa tarde. Boa tarde. Como time grande é nós temos que ir para cima, né? Primeiro tempo só deu a gente. Um pouquinho mais de cuidado ali, de terço final ali, a gente faria o segundo e até o terceiro. Né? Agora é voltar para o segundo tempo melhor, porque quem precisa da vitória somos nós. Agora é ver o que o professor Marcelo vai nos passar para a gente voltar melhor no segundo tempo. Obrigado, Thiago, autor do gol de empate. E o Thales também está chegando por aqui. O Thales já está se preparando, chegando aqui, final do primeiro tempo, empate. Foi um bom resultado nesse primeiro tempo. Vocês não esperavam sair logo com o gol aos 4 minutos. Como é que você viu esse primeiro tempo, Thales? Boa tarde. A gente trabalhou bem a bola, conseguimos achar um belo gol ali na bola parada, que a gente treinou bastante. Voltar para o segundo tempo mais ligado, para não ocorrer o revés que aconteceu. E complementar com o que o professor tem para falar e voltar para o segundo tempo mais forte. Obrigado, Tatales. Ao todo, o primeiro gol do jogo, como você viu, Luciano, Alberto, voltar ligado. A tônica das duas equipes para essa segunda etapa. É, os dois autores dos gols da partida, né? Um de cada lado. Agora, a resposta do Thiago Marques foi um pouco provocativa, né? Como time grande somos nós, é Alberto Oliveira. Daqui a pouco. Pode falar sobre isso um pouco. É, ele precisa dizer isso, né? A gente tá falando de um time mais vitorioso do futebol alagoano, com 40 títulos, e o CSE sem nenhum. Então, assim, com todo respeito ao CSE, o time grande realmente é o CSA, né? É isso, um jogo de muitas nuances, várias emoções e que continuarão, porque nós temos pela frente mais 45 minutos de partida que vão definir um dos classificados para as semifinais do Campeonato Alagoano é Massa 2024, que você curte aqui na tela da Band. Nós vamos, mas voltamos daqui a pouquinho, não sai daí! Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano é Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió é Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Alagoano 2024 é massa! Um oferecimento!
Prefeitura de Maceió, Alu Telecom, Smile Saúde, Azul Benefícios e PagBet. Aqui no estádio Juca Sampaio, cidade de Palmeira dos Índios, Agreste de Alagoas, onde ocorre uma grande partida entre as equipes de CSE e CSA. Aliás, é o primeiro tempo que terminou empatado, um para cada lado, um CSE, um CSA. E você acompanhando tudo junto com a gente aqui na tela da FAF TV, na tela da Band, um espetáculo de transmissão para você, torcedor alagoano de qualquer estado do Brasil, obviamente, acompanhar futebol com qualidade. E muita emoção. É, nós estamos aqui, a galera tá em qualquer lugar, os torcedores no estádio Juca Sampaio, todo mundo junto com a gente, né? Alberto Oliveira, um primeiro tempo muito bem disputado pelas duas equipes. Eu diria que sim, um primeiro tempo com muita força, né? E começa logo com o gol do CSE, numa batida do Luiz Fernando e no desvio do Thales. Defesa do CSA não conseguiu segurar o tricolor e era 4 minutos do primeiro tempo e o CSE saía na frente, eu diria, literalmente assustando a equipe do CSA. O CSA saiu para o jogo, tentou melhorar e a melhora, a definição, só veio já aos 15. Quando o Eduardo perde uma bola, disputa essa bola, consegue recuperar e faz o cruzamento. Mas não é um cruzamento qualquer, é uma assistência. E o Thiago Marques faz o gol de empate. O CSE ainda tenta algumas situações, mas a partir do gol é um CSA que entrou no jogo e melhorou na partida. Conseguiu equilibrar ações e eu diria até ser melhor do que a equipe do CSE. Conseguiu fazer lances mais perigosos e nesse maior perigo que ele teve, forçou o goleiro Pedro Campanelli a fazer pelo menos uma intervenção importante, que foi justamente no cruzamento do Marquinhos, ele se antecipando ao Thiago Marques. Acho que o jogo foi muito equilibrado e psicologicamente para um CSA que precisa da vitória e começou perdendo o jogo e foi buscar o resultado, eu entendo que o CSA foi melhor no primeiro tempo. Não é uma melhora tão superior assim, mas em um jogo equilibrado, o CSA teve mais consistência nesse primeiro tempo, teve mais competitividade na primeira etapa. E isso dá uma esperança ao torcedor do CSA, que o CSA possa manter um ritmo, a força para buscar essa classificação. Do lado do CSE, e essa foi uma tônica na saída do intervalo para o primeiro para o segundo tempo, quando o Paulo Lira registrou a impressão dos dois times. É necessário estar ligado, e é preciso sim estar ligado para o CSE, que com esse resultado vai às semifinais, e o CSA, que está a um gol de chegar a essas semifinais. Então imagino um jogo com ainda mais desgaste, mais intensidade e com mais competitividade. A grande diferença para esse segundo tempo pode vir do banco de reserva, porque agora os técnicos precisarão fazer mudanças e é ver quem é que vem melhor para essa situação
quando o quesito for ter que trocar jogadores, ter que mudar peças dentro da partida, Luciano. É isso, né? O primeiro tempo muito bem disputado, dois gols aí muito bem construídos, o gol do Thales num cruzamento, numa cobrança de falta do Luiz Fernando, o empate da equipe do CSA num cruzamento do Eduardo para o desvio de cabeça do Thiago Marques, um jogo muito bom e que pode ser ainda melhor no segundo tempo. Tem os gols do Asa também, né? São as duas partidas nas quais saíram gols, esta aqui e a outra lá no Rei Pelé, em que o Asa vai batendo o CRB por 2-0, até o primeiro gol do Asa, e ainda na sequência, né, o Asa consegue ampliar o placar para cima do CRB, jogando fora de casa, no estádio Rei Pelé, e quebrando uma longa invencibilidade do CRB no campeonato alagoano. Informação que foi trazida, inclusive, durante o primeiro tempo aqui, pelo nosso Alberto Oliveira. Bom, nós vamos a mais um intervalo. Daqui a pouquinho nós retornaremos em definitivo para as emoções de CSE e CSA. É você acompanhando Alagoano 2024 é massa, aqui na tela da Band. Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano É Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió É Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios. E PagBet.
estamos de volta em definitivo para as emoções do segundo tempo desta partida entre as equipes de CSE e CSA. Lembrando que o primeiro tempo terminou empatado em 1-1 e agora é o checkmate, é o vamos ver, é a hora do vamos ver, Alberto Oliveira. É, sem dúvida nenhuma, um momento importante do jogo, porque SSA e a equipe do CSE buscando essa definição, a classificação. Ô, Luciano. Muito bem, à beira do gramado, Paulo Lira, porque parece que há movimentação. Duas mudanças no time do técnico, o técnico do CSE, na verdade. Dois, o Thales, autor do gol, sai. Entra o 16, o Geovânio. E o 4, o Murilo, sai e entra o 13, Ítalo. Ítalo, inclusive, que era titular, mas há três jogos o Murilo assumiu a titularidade de Murilo, que é volante e zagueiro. Agora o Ítalo voltando com a camisa 13. É isso, né? Substituição no time do técnico Carlos Parreira, que resolveu mudar, mas o técnico do CSA, o Marcelo Cabo, gostou do que viu. Daqui a pouquinho o nosso Alberto Oliveira comenta a respeito disso. Vai começar o segundo tempo. O árbitro ajusta o seu cronômetro. O apito soa, a bola rolou para o segundo tempo. Saída de bola do time do CSA. Eu falava que o técnico do CSE, o Carlos Parreira, parece que não ficou tão satisfeito assim. Já o Marcelo Cabo parece que gostou do que viu no primeiro tempo, porque não fez nenhuma substituição, Roberto. É, acho que o CSA foi bem no jogo e por isso o Marcelo mantém a estrutura que foi bem na primeira etapa. Ele tem opções para fazer mudanças, mas é interessante que ele mantenha, porque, repito, eu acho que o CSA fez o primeiro tempo melhor dele na temporada, não só no Campeonato Alagoano. E o CSE, a mudança do técnico Carlos Parreira, ela está muito ligada ao fator do cartão amarelo. Se você for olhar, tanto o Murilo quanto o Thales já tinham cartão. E aí ele opta por trocar jogadores. O Murilo, um pelo outro, um zagueiro por outro. E o detalhe do Thales é que o Geovânio é atacante, mas também joga de lateral. Então o Geovânio tem a possibilidade, inclusive, de ser um cara tão agressivo quanto é o Thales ali pelo corredor. Tá aí a análise do nosso Alberto Oliveira. Enquanto ele falava, a gente via aí o frenético técnico Carlos Parreira, flagrado aí pelas câmeras aqui da nossa transmissão, passando instruções para os seus jogadores. Ele que já movimentou a sua equipe com duas substituições. CSA não custa nada informar para o nosso público que ele é sobrinho de Carlos Alberto Parreira, campeão mundial com a seleção brasileira. Campeão mundial com a seleção brasileira em 1994, pela jogada do Índio. Vem disparado pela ponta, acelera por ali, vem a marcação do Pedro Favela. Torcedor pede pênalti, o árbitro diz que nada aconteceu. Sai jogando Pedro Favela ali com o Marlon. E a gente aproveita e manda um abraço aí para os azulinos assistindo a gente lá em Coruripe, no litoral sul do estado de Alagoas. Meu amigo Clênison Nino, tá de idade nova, né? Fazendo mais um ano de vida, feliz aniversário para ele. O Dudu e o Tirô, um grande abraço para vocês. Em Maceió também tem gente nos assistindo. O Jobson Castela, torcedor do CSA, e o nosso Cláudio Edós, todos assistindo o Azulão neste jogo importantíssimo. Decisão se o CSA fica ou não no campeonato. É, quem vai, quem fica, se vai, quem fica, né? Que coisa! E aí agora tem falta para cobrar ali o Diego Silva, do zagueirão da equipe do CSE. Trindade recebe no meio, Claudevan. Aberto aqui pela ponta tem o Gilmar, ele prefere o toque curto com o zagueiro Ítalo. Ítalo fez inversão da jogada, liga na direita, os dois que entraram neste segundo tempo. Giovani, bela jogada, cortou para dentro, ligou, o Ebson Melo limpou, que defesa do Fernando Castro! Que bela jogada do ataque do CSE, mas a finalização primorosa do Ibson Melo e que defesa do Fernando Castro, espalmando direto pela linha de fundo em escanteio. O CSE chega mostrando as garras, rapaz, neste começo de partida no segundo tempo. E agora tem a cobrança de escanteio e é o Luiz Fernando quem se prepara para fazer a cobrança do córner. É ele quem será o responsável por fazer chover meteorito na horta defensiva do Azulão do Mutange.
comecinho de segundo tempo. Este empate dá classificação ao CSE, mas não quer ficar no empate não. Luiz Fernando para cobrança de escanteio, levantamento, bola fechada na rede pelo lado de fora. Tiro de meta para o CSA fazer a cobrança aos 3 minutos deste segundo tempo. Uma chegada já perigosa, construída por um cara que é por dois jogadores que acabaram de entrar, né? O Ítalo lançou para o Giovanni, Giovanni foi à linha de fundo, fez o cruzamento e por pouco o Ibson Melo não faz o CSE ficar à frente do placar novamente. E mais uma boa defesa do goleiro Fernando Castro, né? Que conseguiu segurar um dos artilheiros do Tricolor nesta temporada. Então, mais uma boa defesa do goleiro do CSA. Alberto Oliveira, eu vejo uma troca de posicionamento também de jogadores do CSE, né? O Índio, que atuou sempre pelo lado esquerdo no primeiro tempo, está pelo lado direito, e o Edinho, que estava do lado direito, está do lado esquerdo. É a mudança, né, de posicionamento indicada pelo técnico Carlos Parreira. Ele entende que essa troca de lado, essa alteração de lado do campo, pode trazer, principalmente para o Edinho, que é um jogador de muita criatividade, uma maior capacidade dentro da partida. Olha o Gilmar, bola cruzada na grande área do Azulão. Chega, Thales faz o corte. Na verdade, quem fazia o corte ali atrás era o Thiago Lopes, né? Mas o árbitro já flagrava o impedimento do ataque do CSE. Ligada a assistente 2, a Aldrin Freire Costa Matias. Ela quer FIFA lá do estado do Mato Grosso. Aí a cobrança do Gilmar estava bem adiantado, aliás, o Trindade. Reposição de bola em jogo. Fernando Castro, goleirão, rifando bola no campo de ataque do Azulão. Subiu de cabeça Diego Silva. Completa lá atrás o Ítalo. Bola vai sair pela linha de lado. Na bola disputada, Giovânio tentava ficar com ela. Fez a proteção. O Eric é lateral para o CSE. CSA, perdão. Olha o Giovanni, tenta o lançamento à frente. Aí tenta subir ao campo de ataque. O CSE é o Índio, rapaz, que bateu numa parede ali. Ó. Thiago Lopes colocou o corpo banzinho à frente. Coitado do Índio, foi pro chão. E tá caindo até agora. Quando os refletores são acesos aqui no Juca Sampaio, olha aí, ó. A trompada do Índio no paredão, Thiago Lopes. É, agora ficou tudo claro aqui no Juca Sampaio. Ítalo. Tem o Claudevan pertinho aqui pedindo. Ele tenta esticar na ponta com o Gilmar. Dominou bonito o Gilmar. A proteção vem pelo Juninho Valoura e também o Marcinho. Recuperação do CSA. Passe à frente, o Thiago Marques. Olha, mochilou, hein? Mochilou, mandou pro chão. Thiago Lopes agora lutou e MMA lindo. Na verdade, o Ítalo. Pra cima do Thiago Marques. Olha aí, a mochilada. Deu uma de lutador de MMA, né? De jiu-jitsu, né? É um lance muito ligado a jiu-jitsu, né? Você mochilar nas costas e fazer, levar a luta para o solo e tentar a imobilização. E agora tem jogador do CSA caído. É o Thiago Lopes. Tá sentindo ali alguma coisa, o Thiago Lopes. E o árbitro vai pedir atendimento, será? Na chegada do Luiz Fernando, não foi o Luiz Fernando, foi mais na queda. Na hora que ele caiu, acabou sentindo ali a região da costela. Em 2022, ao lado do Henrique Pereira, eu estive aqui naquele jogo entre CSE e CRB. O CSE jogava pelo empate, o CRB ganhou e foi à semifinal. Para os supersticiosos ou para aqueles que gostam dessas coisas, no ano passado, nesse ano, era eu e você, né, Luciano? Isso. Naquele ano, o CRB atacou no segundo tempo. Olha que jogada bonita do Eduardo pela ponta, bola cruzada, desviada pelo Ítalo, vai entrar quase, a bola sai pela linha de fundo, tem escanteio para o CSA. Para os supersticiosos, o CRB naquele ano atacou para esse mesmo lado que o CSA está atacando. E foi nesse lado que o CRB fez o gol e garantiu a chegada às semifinais. O técnico era Marcelo Cabo. Né? Marcelo Cabo era o técnico também. É isso mesmo, Paulo Lira, bem lembrado. E o do CSE era Alisson Dantas.
E o CRB foi campeão daquele ano, né? E agora tem cobrança de escanteio do Juninho Valoura pela esquerda. Partiu Juninho Valoura, a bola fechada, corte de cabeça. Afastou lá atrás, ajudando o Ibson Melo. Olha o contra-ataque. Edinho entregou para o Luiz Fernando, devolução para o Edinho. Tem o Ibson Melo subindo na velocidade, mas tá ligado na malícia ali o Fernando Castro, né? Vai lá, dominou, sem preocupação nenhuma. Pede calma ao seu time. Segura a redonda e sai jogando com o Ítalo. Com o jogador Thiago Lopes. Agora, Paulo Lira, o Luciano tá com um probleminha de memória, né? Porque fora do ar, eu perguntei, 22, você tava aqui? Aí ele disse, não. Aí depois que eu contei qual era o jogo, aí ele disse, não fui eu que tava aqui. Acontece, acontece, né? É tanta coisa, né? É tanta correria. É o cara que trabalha muito, né? E ele esquece. É verdade, Paulo Lira. Bem verdade. Não preciso de advogado, não. Tem o Paulo Lira. Olha, de três dedos, bonito Juninho Valoura, mas o Giovani foi lá, fez o corte, a bola sobrou com o Eric. Tem Marquinhos pra cima da marcação, linha de fundo, passou por um, por dois, Marquinhos cruzou pra trás e a sobrando com o Marcinho, veio o corte providencial da defesa. Por pouco, o Marcinho não chega pra finalizar e se chega na gol na certa. Bola lançada, vem o Ibson Melo, ganhou da marcação, mas o árbitro tá dizendo que é falta. Ele entregou lindo. E tá trabalhando muito a André Freire, viu? Lá pelo outro lado. Você que se liga com a gente, 10 minutos de bola rolando, este é o segundo tempo. Por enquanto segue tudo igual, um CSE, um CSA. É o Alagoano 2024, é massa aqui na tela da Band. Alagoano 2024 é massa, um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Azul Benefícios, Maratá, Equatorial e PagBet. Afasta o perigo o Ítalo na defesa do CSE. Bola vai sobrando com o Juninho Valoura. Recuando para o goleiro Fernando Castro. Ele não quis saber de esperar o Edinho, não. Já meteu a sapatada na redonda. Afastou o perigo de qualquer maneira. E cede lateral para o CSE. Olha só, a bola está rolando aqui no Campeonato Alagoano Massa. E a galera vibrando com o apoio da Prefeitura de Maceió. Cidade de todos nós. Lateral para cobrar o Gilmar. Edinho recebe, protege, se livra da marcação, mas com o braço não pode, né, Edinho? Aí só handball, que é outro esporte olímpico. Oi. É, como é bom ficar aqui embaixo, né? A gente vê cada coisa. O Cabinho, que é auxiliar do Marcelo Cabo, filho dele, reclamou bastante dessa jogada agora do Fernando Castro. Levou uma bronca do Marcelo Cabo e calma, e ele dizia, calma, calma, que a gente vai conseguir virar, vai na bola. Olha o passe do Marcinho pro Marquinhos, cortou bonito, tentou outra, finta, exagerou, era só bater pro gol, ele preferiu fintar mais uma vez, desperdiça uma grande chance no ataque, o Marquinhos, o atacante do CSA. E agora tem cartão amarelo para alguém ali, viu? Olha aí, ele recebeu, era só no primeiro corte já bater, tentou fazer outra finta, aí ficou difícil, hein, Alberto Oliveira? Fica difícil, mas tenho certeza que o CSA está fazendo o melhor jogo dele na temporada. Mas de nada vai adiantar se o CSA não conseguir a vitória. Agora, é um time completamente diferente do que a gente viu. E muito disso tem o nome do Pedro Favela. É um cara que deu competitividade, que acertou esse meio campo, inclusive na marcação, e dá mais equilíbrio ao time do CSA. Não é nenhum craque, não é nenhum jogador assim absolutamente diferente, mas trouxe ao CSA uma competitividade, uma marcação que o CSA não tinha em outros jogos. Eu diria que é um CSA até com mais sangue nos olhos dentro dessa competição, justamente nesse jogo. Luciano. E a gente via a repetição, né? Saiu um cartão amarelo, né? Exatamente. Cartão amarelo para Eric, camisa 6 do CSA. Cartão amarelo, como você viu aí na confirmação na tela da Band da FAF TV. Olha a chegada, bola afastada da defesa. Ibson Melo já deixa ela nos pés do Claudevan. Claudevan tocando curto com Trindade. Claudevan já rodou em vários times aqui de Alagoas, né? Coruripe, Murici, Céu e outros, né?
A bola lançada pelo Ítalo, lateral para o CSA. O Eric tomou o cartão amarelo porque foi malandro. O jogador do CSE fez o gesto do drible quando dominou a bola e aí ele não ia conseguir pegar no giro. E discretamente ele puxou a camisa do jogador do CSE. E mais à frente acabou derrubando o atleta tricolor. Mas esse foi a origem do lance que fez ele levar o cartão amarelo do ar. E agora a bola sobra nos pés do goleiro Pedro. Pedro que é filho de Marcelo Cabo, hein, galera? Técnico do CSA. O goleiro do CSE é filho do técnico do CSA. Olha só, olha a bobeira do Claudevan. Recuperou Juninho Valor, o toque é pro Marcinho na boca do gol. Bateu pra defesa do Pedro. O filho não quer colaborar com o papai. Foi lá e catou, viu, na chance do CSA, mas bateu fraco também, ajudou o Marcinho. E aí, tá aí, ó, ele pegou a redonda, penetrou na grande área, bateu de canhota e o Pedro disse, é minha. Ficou, Luciano, mas não deu rebote pra ninguém, informa. Vai mudar mais uma vez o técnico Parreirinha. Vai entrar 14 Mel e vai sair o 6 Gilmar no CSA. Muito bem, tá, a substituição já operada, né, no caso. Saindo Gilmar, lateral esquerdo, para a entrada do Mel, número 14 do time do técnico Carlos Barreira. Chega o corte lá atrás do Eric. Mandou uma sapatada na redonda para o alto. A disputa é do Marquinhos com o Giovânio. E aí o Marquinhos acaba fazendo a carga por trás. Manda para o chão o jogador da equipe do CSE e vai tomar um cartão amarelo. Mais um cartão amarelo no jogo, desta vez para o Marquinhos, camisa número 11 da equipe do CSA. 15 minutos de bola rolando, tudo igual 1 a 1. E o CSA, se quiser chegar à classificação, vai ter que se esforçar um pouco mais do que tem feito neste começo de segundo tempo, Roberto. Teria que mostrar algo a mais, mas é um CSA que se mostra com o clima, com o ambiente, com a força diferente para essa segunda etapa, ou para esse jogo especificamente. Insisto, o CSA pode não conseguir a classificação e de qualquer forma isso seria um grande vexame para a equipe. Mas é um time com um comportamento, com um futebol diferente do que a gente viu até agora no campeonato. É, e aí tem uma falta para cobrar o Luiz Fernando. Está aí a confirmação do cartão amarelo para o camisa número 11 do CSA, o Marquinhos. E a cobrança da falta do Luiz Fernando lá pelo lado direito. Jogadores do CSE, os mais altos, vão se dirigindo ali para a boca do gol. Autoriza o árbitro. Vem chance para o CSE na bola parada. Movimentação do Ibson Melo. Lançamento do Luiz Fernando. Sobe de cabeça, faz o corte lá atrás. O Marlon. Eduardo meteu uma sapatada da redonda. E aí o toque do Claudevan de cabeça. Mel, na sua primeira participação, ele que acabou de entrar no campo. Diego Silva. Lançamento era para o Ibson Melo, corte do Eric. Domina o Marquinhos. Tentou a finta, a chegada por baixo ali do Claudevan, rapaz. Acabou atingindo o Marquinhos, que segue caído. Mas parece que foi tudo normal ali, porque o árbitro nem se movimentou para tentar mostrar um cartão amarelo para o número 5 do tricolorido. Eu sei que o Mel é um jogador na lateral esquerda, né, do CSE. Minha filha é Mel, né, Melissa. E você já cantou muitas músicas que envolvem a palavra mel em mel, cima do trio elétrico. Tua boca feito, tem mel, que melhor sabor não há. É isso, vamos deixar para lá, porque senão vão mudar, viu? Não pode, Alberto Oliveira. Agora, mel vem de onde? É apelido? Seria uma forma reduzida do nome do atleta? No nome, no caso, é uma redução, né? Uma contração, vamos dizer assim, né? Alberto e Sim? Luciano. Samuel Silva de Azevedo, o Mel, tem 20 anos, é lateral esquerdo e começou sua carreira aqui mesmo no CSE, no Sub-20 em 2021. É uma forma reduzida.
O Mel vem de Samuel. Não podia ser Muel? Vai, deixa para lá. Olha o lançamento para o Iberson Melo. Chega a marcação, Iberson Melo ainda com ela. Entregou para o Edinho. Chega para fazer a defensiva, Juninho Valora. Mas o árbitro está dizendo que é uma irregularidade ali. O que foi que aconteceu, Paulo Lira? Foi uma falta antes da segunda falta. A falta antes foi a favor do CSA. Se ele deixasse a bola correr, seria falta pro CSE. Seria pênalti, né? É, dentro da área já, né? Olha, é porque daqui jogada, o doutor não dá para ver a linha da área. Se livrou da marcação, tocou pro Edinho. Ela foi fora. Fora da área. É, mas se fosse falta. Eu confesso que eu não entendi essa falta do árbitro. Eu teria deixado o jogo correr. Marcaria falta pro CSE. Mas tudo bem. Bola reposta em jogo. Lá no campo de ataque, subiu de cabeça de qualquer maneira o Diego Silva. Tenta ficar com a bola, o CSE vem o Trindade, carregando. Fez um giro, acompanhado de perto ali pelo Pedro Favela, que já tem cartão amarelo. Tem que ter cuidado ali, o Pedro Favela é um jogador muito duro, né? Que o Alberto já fez questão de citar algumas vezes o nome dele, que está dando uma consistência de combate aí nesse meio campo do CSA. Trindade, gira jogo aqui pelo lado esquerdo, Ítalo, Mel, Edinho, centralizando agora para o Claudevan, Luiz Fernando, tentativa do Luiz Fernando, gira lá pelo lado direito, fez inversão da jogada, Giovani, coloca a redonda no chão, tem a passagem do Ibson Melo, é o Índio, pela ponta, o cruzamento, fecha a porta o Eric. O Índio foi lá, lutou, ficou com a redonda, viu? Com arco e flecha e tudo. Trindade, encontra o Mel aqui pela esquerda. Mais adiantado um pouco, tem Edinho para receber. Parte pra, com ela, fintou bonito o Juninho Valoura. Deixou com o Ibson Melo, dominou no peito, passe de primeira, tentava a devolução o Índio. Chega o corte do Eric. Bola sobrando com o Marcinho na disputa, Claudevan. Pedro Favela, acalma tudo, coloca a redonda no chão e sai jogando com o Thiago Marques. A passagem é do Eric pela esquerda. Thiago Marques pede e recebe. E aí o toque errado do Thiago Marques, rapaz. Um toque de 3 metros ele me faz isso aí. Facilitando tudo para o time do CSE. 20 minutos de bola rolando. Este é o segundo tempo. 7ª rodada e última dessa primeira fase do Alagoano 2024. Massa aqui na tela da Band. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Azul Benefícios. Maratá. Equatorial. E PagBet. Olha a jogada do CSE pela ponta, bola cruzada, o corte da defesa do Azulão, tem lateral para a equipe dona da casa. E aí vem substituição no grosso, rapaz. O técnico Marcelo Cabo fazendo 3 modificações de uma só vez. E o nosso Paulo Lira vai informar para a gente daqui a pouquinho. Você que se liga com agora. A gente. 21 minutos de bola rolando, tudo igual, 1-1. É isso, né? Agora. Com o cartão Azul, é benefício de montão. Acesse o site azubenefícios.com.br e descubra o que é ser completão com o melhor cartão de vantagens do Brasil. Paulo Lira. Eric com a 6, 7, Pedro Favela e 10, Marcinho, deixa o campo. Entra 13, Kevin, 18, Rafinha e 21, Alisson Farias. 3 mudanças de Marcelo Cabo. E Alberto Oliveira, as substituições do técnico do CSA. São substituições também voltadas para uma recomposição física do time do CSA, mas principalmente também pela questão de cartões. O Eric já tinha um cartão e o CSE está atacando, está construindo muito ali por ali com o Geovânio. Então entra o Kevin para dar essa proteção. O Pedro Favela estava mortinho. O Pedro não conseguia mais recompor pelo que fez durante o jogo. E aí entrou o Rafinha, que você tira um jogador mais defensivo e traz um jogador mais ofensivo, que é o Rafinha. E no ataque, o Marcinho já não estava rendendo tanto
e ele traz o Alisson Farias, que é um jogador que tem um talento, tem uma capacidade técnica e uma boa finalização de média e de longa distância. É saber se esses caras vão entrar bem e vão pelo menos fazer o CSA crescer um pouco mais no jogo. E olha o CSA com o Thiago Marques, fez a proteção, tenta, faz o pivô, encostou, lado direito, tentava o cruzamento o Juninho Valoura. Aí chegou o Mel na disputa, melhor pro Valoura. Encosta, recebe a primeira jogada do camisa 18, que vem por ali. Bola lá da ponta, Kevin faz o cruzamento, toque de cabeça, pode pintar o gol do CSA, fez a proteção, Thiago Marques no meio de dois, encostou, o Juninho Valoura tentou a finalização, tranquilo para o goleiro Pedro, porque a finalização desequilibrado, já estava até no chão ali o Valoura, rapaz, foi muito fraca, facilitou a vida do goleiro da equipe do CSE. Olha aí, o bate-rebate, a proteção do Thiago Marques, o Ítalo ali na defensiva, e o Juninho Valoura já estava caído quando finalizou, mascado, e o Pedro agradeceu. Alisson Farias. Luiz Fernando, Trindade, Índio. Olha, o Índio quase entrega o ouro bandido, viu? Olha o Giovani, na verdade o passe do Índio foi esse de letra. Giovani tentou o lançamento à frente, e aí fez o corte lá atrás o Thiago Lopes. Olha, Thiago Marques com a redonda se livrou da marcação, entregou para passagem lá pela ponta. Olha, finalização, vai pintar o gol, quase, quase, numa chegada muito perigosa do azulão do Mutange com o Alisson Farias. Lá pela ponta esquerda, ele passou pelo Giovânio, limpou, bateu e a bola saiu em tiro de meta para o goleiro Pedro. O jogo é bom, choveu já aqui em Palmeira dos Índios, mas o calor é imenso, Alberto. Muita temperatura muito alta aqui na região agreste, e a expectativa de que continue assim, Luciano. E é quente a temperatura e a do jogo também, né? Até apesar de ter dado uma arrefecida. Na verdade, o jogo caiu um pouquinho de intensidade, porque para os jogadores, para a gente que está parado, você tem uma temperatura e um desgaste, você imagine para quem está em atividade, para quem está jogando. Mas tem tudo isso e nesse segundo tempo tende a você diminuir um pouquinho o ritmo. Olha o Rafinha para o Alisson Farias na grande área, fecha a porta de carrinho, Diego Silva. E aí o Giovani foi lá, tocou por último na bola, cede escanteio para o CSA fazer a cobrança. É o Rafinha quem vai lá para a ponta e efetuar a cobrança do córner. Alisson Farias tentou o cruzamento e aí a chegada por baixo do bom zagueiro Diego Silva. Rafinha na cobrança do córner, autoriza o árbitro. Levantamento, primeiro pau, facilitou a vida do Ibson Melo. E aí depois o Alisson Farias fez questão de ajudar ainda mais. Aí o Rafinha vai lá, derruba o adversário e comete falta em favor do CSE. Bom jogador em Simpson Melo, né? Ajuda muito também. Apesar de ser um atacante, ajuda muito no setor defensivo. E já fez algumas jogadas perigosas lá no ataque do CSE. A cobrança da falta dos pés do zagueiro Diego Silva. Costa Claudevan recebe, devolvendo aí para o Diego Silva. Thiago Marques dá uma pressãozinha e força o erro do zagueirão. Fernando Castro sai jogando com Eduardo. Chegamos agora a 14 mil pessoas assistindo de forma simultânea aqui na FAF TV, né? Que é pelo YouTube. A Band, a gente sabe que tem uma infinidade de pessoas assistindo aí com a gente. A previsão é que a gente passe dos 100 mil acessos, né? Simbora! Arrocha o nó aí, vem com a gente, vem pra Band, vem pra FAF TV. Campeonato Alagoano é massa, é com a gente aqui, viu? Olha o Kevin. Velocidade, puxou o freio de mão, marcação é do Índio, né? O Índio é muito bom jogador também, muito esforçado, inclusive ganhou o arremesso manual. Aí o Kevin vai reclamar uma barbaridade. Sem razão nenhuma, né? Tem lateral para cobrar o CSE. Trindade está sentindo aí, o árbitro fala e pede para
para a maca entrar e conduzir o jogador para fora das quatro linhas. Será que não vai dar mais para o Trindade? E vai vir mais uma substituição do tricolorido? Você que se liga com a gente, este é o Alagoano 2024. É massa, aqui na tela da Band. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Azul Benefícios. Maratá. Equatorial. E PagBet. É, vai pintar uma substituição no time do CSE, não vai dar mais para o Trindade não, viu? A gente já vê movimentação à beira do gramado. E aí, se estranhando, rapaz, o Diego Silva e o Kevin. Depois se aproximou por ali o Thiago Lopes. A árbitra teve que conter as emoções ali, viu, a flor da pele. Tá tudo tranquilo já. E segue em campo. Uma eternidade, na verdade, para sair de campo ali o Trindade, né? Os maqueiros também estão dando aquela força, né? E dois cartões amarelos, né? Os dois recebendo o cartão aí de forma muito justa, o árbitro amarelando as vidas de Diego Silva e Kevin, que aliás entrou agora há pouco nesse segundo tempo. Vai mudar. Sim. É o Kenner, jogador que... Tenner, na verdade. Tenner Alexandre Sampaio Costa. Tem 25 anos, começou sua carreira no Comercial de Ribeirão Preto em 2017. Está entrando com a 15 no time do CSE, saindo o camisa 8, Trindade, machucado. Muito bem, Paulo Lira. Tá a informação, mais uma substituição. Trindade não deu mais para ele. Entrou Tenner com a camisa número 15. Olha o CSA, corta lá atrás o Ítalo. Bola pelo alto, sobe de cabeça ali o Marlon. Complementa e afasta o Diego Silva. Bola chegou nos pés do Juninho Valoura. Kevin. Alisson Farias fez a proteção, a marcação é do Giovânio. Ainda Alisson Farias. Pede no meio o Marlon, recebe. Tem a passagem do Eduardo aqui pelo lado direito, preferia um pouco mais centralizado. Thiago Marques tentou o toque de calcanhar, entregou de presente para o Luiz Fernando. Lança para o Melo, pode pintar o gol, olha o Ibson Melo. E cobriu o goleiro Fernando Castro, finalizou, chega o Wellington Carvalho. Aí do CSA com o Ibson Melo, fez o corte lá atrás do Thiago Lopes. A bola vai sobrando com o Índio na grande área, foi a linha de fundo, cruzou para trás. Ibson Melo! Fez o mais difícil, finalizou para fora. Numa chance muito clara, construída pelo ataque do CSE. Primeiro nessa, inclusive, e cobrindo o goleiro com o chapéu, Ibson Melo. Depois a bola sobrou com ele. O Índio chega, fez a jogada, deixou Kevin na saudade. Cruzou na conta e o Ibson Melo fez isso aí. Pegou muito embaixo da bola, desperdiçando uma grande chance do CSE pular novamente à frente no placar. Olha a jogada do Marquinhos. Fica com a bola na dividida. Ficou caído o jogador do CSE, Marquinhos. Passou por um, por dois, foi pro chão. Por isso que não foi nada. Tá caído o Luiz Fernando, mas a bola chegou nos pés do Paulinho. E aí o Mel se atrapalhou todinho. Rafinha, Paulinho, ou melhor, Edinho. E a falta para cima do Rafinha. Por pouco não saiu mais um gol do CSE, mas que jogada perigosa, Alberto. Lindo contra-ataque da equipe do CSE. E o Iberson Melo fez uma grande jogada. A bola foi salva primeiro pelo Thiago Lopes e depois no afastamento do lance, né? Belíssima construção de contra-ataque do CSE. Mais uma substituição no azulão, daqui a pouquinho tem informação. Bola alçada na grande área, corta de cabeça o Ibson Melo. E aí vai ficando com o goleiro Pedro para ficar tranquilo. E a primeira chegada do Vinícius Popó, né? Acabou de entrar em campo Vinícius Popó, no lugar aí do camisa número 11, Marquinhos. Exatamente. Tinha cartão amarelo, né? Isso, Pele? Isso, 11 Marquinhos deixa o campo e 22 Vinícius Popó já está em campo. Domínio Claudevan. Luiz Fernando, marcado pelo Vinícius Popó, fez o giro e tocou ali com o Tenner. E aí o Índio, a chegada dura do Wellington Carvalho, vai tomar mais um cartão amarelo. Muitos cartões amarelos na partida.
CSE muda, viu? O Índio. Oi. CSE muda mais uma vez. Vai entrar o Érico Júnior, jogador que começou sua carreira vestindo a camisa do Sport Recife. E vai sair o Edinho, camisa número 11, a última mudança do técnico Parreirinha. Substituição no CSE. Olha, fora da imagem aí, a quarta árbitra tá brava, rapaz, com o massagista, que é todo folclórico, né? Luciano. Sim. E nessa jogada também pintou um cartão, viu? Por camisa número 3, o Wellington Carvalho do CSA. Cartão mais um amarelo. Cartão amarelo, né? Inclusive a confirmação aí na tela. Érico Júnior em campo. E o Luiz Fernando na paquera da redonda para fazer a cobrança de falta de longa distância frontal contra a meta do Fernando Castro. Autoriza a cobrança, Luiz Fernando tenta uma jogada ensaiada e o corte na defesa. Marlon, Giovânio, CSE no campo de ataque ainda, Kevin escora de cabeça. A bola sobra com o Claudevan e aí o Elton Carvalho fez o corte, complemento Kevin. Marlon domina redonda na frente da marcação. Tenta a jogada ali, faz a proteção, girou e aí conseguiu ganhar um arremesso manual. Aos 34 minutos de bola rolando, deste segundo tempo... De 1 CSE, 1 CSA. Alberto Oliveira, o jogo deu uma amortecida, né? Os times agora desceram um pouco o ímpeto, mas principalmente para o CSA, esse ímpeto precisa subir. É, para o CSA, esse ritmo de jogo, essa troca de posse de bola não interessa. O CSA precisa ter a bola no pé, precisa ter volume de jogo e precisa tentar construir. Esse jogo é o jogo que interessa ao CSE. O resultado classifica o CSE. E o CSE está bem postado no jogo, está controlando o jogo ao seu feitio. E é o CSA que, se quiser a classificação, precisa mudar o ritmo do jogo, precisa fazer pressão na equipe tricolor, que por enquanto está confortável na partida. Olha o Luiz Fernando nas canetas do Juninho Valor. A bola sobra com o Tener. Toque mais à frente, Érico Júnior. Para cima da marcação do Eduardo, que fecha a porta. O Érico Júnior foi para o chão, pediu falta. O árbitro disse que não foi nada. Lançamento à frente. Sobe de cabeça o Diego Silva. Bola sobra com o Luiz Fernando. Vem a marcação ali do Alisson Farias. Tentava o Ibson Melo. Luiz Fernando. Já abre com o Giovânio na ponta. Marcado pelo Kevin. Mais atrás, Claudevan. Luiz Fernando. Abrindo da ponta para a velocidade do Giovânio. Deu tempo, chegou, mas aí tentou a finta, não tinha espaço. A bola sai em tiro de meta para o Fernando Castro fazer a cobrança. CSA correu riscos e veja, ele precisou tirar o Pedro Favela, porque o Pedro Favela já não tinha mais fôlego, já não tinha mais a parte física. Mas toda segunda bola é do CSE. Ou seja, o CSA perdeu a consistência que tinha do meio campo e por isso que o CSE tem o controle do jogo agora. E mesmo assim, o CSA vai precisar ter essa reversão, ter o controle de bola, ter um fortalecimento maior, uma pressão no adversário para tentar o gol que lhe leve à fase semifinal. Quem poderia vir do banco de reservas para fazer uma função semelhante à do Pedro Favela? Eu acho que agora o CSA já fez as três paradas, né? Com as mudanças. É verdade. E aí já não tem mais a possibilidade de mexer, né? Uma delas foram três alterações, né? Olha a jogada, tem Érico Júnior da grande área. Bola cruzada, vai pintar o gol, Ibson Melo! Placar o CSE, comemora o torcedor aqui em Palmeira dos Índios, em todo o Brasil, curtindo na tela da Band Faf TV, numa jogada muito perigosa em velocidade, pelo lado esquerdo,
O Érico Júnior, que entrou nesse segundo tempo, conseguiu encontrar o Ibson Melo sozinho na grande área. O Fernando Castro ainda saiu, tocou a bola, mas nada além disso pode fazer a não ser ir buscar ela no fundo do seu gol. Aos 37 minutos deste segundo tempo, pula à frente no placar agora aqui no estádio Juca Sampaio. CSE agora tem 2, CSA só tem 1. Alberto Oliveira, um balde de água fria numa equipe que já precisava da vitória e agora tem que correr para fazer 2 gols em um curto espaço de tempo. É, o que já era difícil para o CSA mudar o volume de jogo e conseguir aquele resultado que era preciso, agora ficou ainda mais complicado, ficou ainda mais difícil. CSA vai precisar tirar forças de onde não tem para conseguir voltar à igualdade do jogo e até mesmo tentar uma virada dentro da partida. E a gente falava das paradas para substituição, né? Só tinha feito 2 o CSA, porque uma delas, Luciano, foram 3 atletas numa carrada só, sim? Exatamente, foram 3 jogadores, depois 1 e agora a terceira parada. Entra Guilherme Randy e sai Marlon, com a camisa 5, a última, agora sim, a última mudança do técnico Marcelo Cabo. E o Ibson Pereira de Melo, de 34 anos, o autor desse segundo gol, começou sua carreira em 2008 no Santa Cruz de Recife. Vai na bola. Olha a bola, Pedro Cate, não dá rebote para ninguém. Deixa eu completar. Pensando. Complementa, Paulo Lira. E é o segundo gol dele nessa temporada, vestindo a camisa do CSE pelo Alagoano 2024. É massa. Eu fico aqui pensando no que pensa o Marcelo Cabo toda vez que o Pedro faz uma defesa que poderia resultar em gol do CSA. Ah, ele está vendo um profissional do outro lado fazendo o que ele tem que fazer, né? Fazendo o que ele tem que fazer. É, será que é assim na prática? E o segundo gol do CSE causou um burburinho, uma confusão. Onde está a diretoria do CSA com integrantes da torcida? Eles invadiram o local e bateram boca, discutiram com pessoas da diretoria do CSA e a polícia teve que intervir naquele setor ali, ô Luciano. É, o CSA, com o resultado de momento, quer dizer, com empate até, o CSA não classifica a próxima fase. Como é que fica a vida do Azulão sem continuar nas semifinais, né? Dando essa parada, essa saída do Campeonato Alagoano. É só pensar na Série C, Alberto Oliveira, agora? A tendência é ainda ter a Copa Alagoas e já tomar decisões pensando também na Série C, né? Inclusive de uma até provável, possível reformulação ou do departamento de futebol ou do elenco ou da comissão técnica, mas é o CSA que precisa pensar na Série C e até mesmo numa situação da própria Copa Alagoas. Olha o Alisson Farias, limpou bonito, pode pintar um gol, chega o corte do Diego Silva. Ainda o CSA com ela, Alisson Farias de frente pro crime, encostou, recebeu, Rafinha finalizou em cima do goleiro Pedro. Foi quase um recuo para o goleiro do CSE, complementa Alberto. Então é isso que o CSA vai precisar fazer. Ele tem Copa Alagoas e é preciso entender se o CSA ainda vai brigar pela Copa Alagoas, porque é uma situação de poder ir para a Copa do Brasil e, nesse sentido, também pensar na Série C e reformular aquilo que a presidência, que o clube entender que está de errado nesse momento. É, galera, você que se liga com a gente, atenção, a Prefeitura de Maceió entrou em campo para apoiar o Alagoano é Massa 2024. E quem sai ganhando somos nós. Olha o Alisson Farias para a finalização. Gol! É! Do CSA, Alisson Farias!
camisa número 21 que você vê no detalhe aqui na tela da Band. Ele que entrou neste segundo tempo, já fez alguns ataques perigosos ali, algumas jogadas que quase resultaram em gol. Torcedor do CSA na tela, mas agora ele foi lá e efetivamente fez o gol de empate do Azulão. Aqui no Juca Sampaio, limpou pro pé direito de fora da área, meteu no ângulo do goleiro Pedro, que nada pôde fazer, empata o jogo aos 42 minutos de bola rolando no segundo tempo e novamente põe o CSA na briga aqui no Juca Sampaio, tudo igual, 2 CSA, Beto Oliveira. O jogo eletrizante, o CSA volta, a disputa está de novo a um gol. Detalhes do lance, o Alisson Farias, eu tinha dito que era um jogador que tinha muita capacidade de finalizar de fora da área e ele acerta na finalização. Quando o CSA fez o gol, o Marcelo Cabo fez um gesto para o Eduardo de que faltava 10 minutos, ou seja, ele está acrescentando muito tempo. E na saída de bola, o CSE deu a bola para o CSA. Quando ele teria que ter a posse de bola, segurar a bola, ele deu um chutão para o CSA. Então tem muitos nuances, vai ser emocionante essa reta final do jogo. É, quem queria jogo emocionante, agora já tem, além do que já tinha, né? É, galera, esse é o Alagoano 2024 é massa, na tela da Band. Alagoano 2024 é massa, um oferecimento. Prefeitura de Maceió, Azul Benefícios, Maratá, Equatorial e PagBet. 44 minutos, daqui a pouquinho passaremos a depender apenas dos acréscimos do árbitro da partida, que você vê aí pagando geral para jogadores do banco de reservas do CSA. O Érico Júnior também chega por ali, né? É você que se liga com a gente, atenção! Descubra o que é ser cupletão. Com cartão Azul Benefícios, diversos benefícios e vantagens em um só cartão. Acesse azubenefícios.com.br e peça já o seu. Azul Benefícios, o cartão completão do Brasil. Peça já o seu. Tem falta o CSE, Luciano. Aqui no meio de campo, Ítalo já faz a cobrança. Encosta, Ibson Melo fez a proteção, distribui bola pela ponta. Érico Júnior, marcado por dois jogadores, deixa o Eduardo na saudade. Vem a linha de fundo, bola cruzada, Ibson Melo recebeu, cortou de direita, vai pintar o golaço! Gol! Olha a comemoração, que festa no estádio Juca Sampaio, aos 45 minutos de bola rolando, que segundo tempo é esse de tirar o fôlego de qualquer um, um belo gol, uma pintura construída a partir dos pés do Ibson Melo, primeiro com o Érico Júnior, olha aí o Marcelo Cabo tá bravo, tá esbaforando palavrões, Érico Júnior deixou Eduardo na saudade, foi a linha de fundo, cruzou para trás, olha o que fez o Ibson Melo, que golaço, a bola ainda desvia na marcação e morre no fundo da malha do goleiro Fernando Castro, agora CSE 3, CSA 2, Alberto Oliveira, que fim de jogo é esse, meu irmão? Que final de jogo maravilhoso, jogo de lado a lado, construções e um belíssimo gol do Ibson Melo. Uma pintura de gol no momento tão decisivo da partida. Uma ducha de água fria numa possível reação do CSA dentro da partida. CSE volta à frente e dá um passo decisivo para chegar à semifinal e eliminar o CSA do campeonato. Luciano. E são 7 minutos de acréscimos do árbitro da partida, viu? Ele promete o jogo até os 52. Mas saiu o gol aqui e tem outro gol em outro jogo no Campeonato Alagoano. Coruripe vencendo agora a equipe do Cruzeiro. Faz um gol 1-0 lá no estádio Gerson Amaral em Coruripe, no litoral sul do estado de Alagoas. O que vai se configurando na primeira e única vitória do Hulk na competição. E diante de um time que já está rebaixado, que é o time do Cruzeiro. E o Cruzeiro sendo o primeiro time da história que chega às 7 derrotas
no Campeonato Alagoano não somou um ponto sequer. É, se o Coruripe ainda não tinha vencido, Cruzeiro muito menos, né? São 7 derrotas na competição. Ô Luciano. Oi, Pele. Terceiro gol do Ibson Melo e tá na hora de a gente votar já, né? Cartão Azul Benefício, craque do jogo. Pra mim, o voto vai ter que ser dele. É, tem, na minha opinião também. Alberto Oliveira, tem dúvida? Não, não tem nem o que ter dúvida em relação a isso. O Ibson Melo faz um jogo muito próximo da perfeição e com capacidade de decisão. Num jogo tenso, num jogo direto de briga por vaga. Autor de 2 gols em 2 situações em que o CSE estava sendo apertado, é o Ibson Melo, sem dúvida nenhuma. É, e você acompanhando na tela da Band um grande jogo, espetáculo de futebol aqui no estádio Juca Sampaio. Agora o detalhe, eu já tinha alertado para isso e é um jogo muito tenso no final dele. Você veja que há um reforço muito grande da parte da Polícia Militar no setor onde está a torcida do CSA. Então é um jogo que tem tensão no ar, principalmente no encerramento da partida e do resultado que está sendo a desclassificação do CSA. Olha a bela jogada do Kevin pela esquerda, já deixou 2 na saudade, fez o cruzamento, bateu direto, quase, quase mais um gol aqui do Juca Sampaio. Que jogada do Kevin, acreditou até o final, só faltou um pouco mais de precisão na hora da finalização. Olha aí, a Polícia Militar fazendo a proteção ali de torcedores, ali onde estão os torcedores do CSA, né? Por isso que a gente viu muito policiamento aqui antes do jogo. Tinha gente que até comentava na arquibancada, tem mais polícia do que torcedor, mas tem que trabalhar a prevenção, né, Alberto? Tá certo a Polícia Militar. Na configuração do estádio, o torcedor do CSA vem para cá, para o fundo do gol, onde o CSA está atacando. Mas o pedacinho de arquibancada lateral é onde fica a diretoria visitante. E aí, a torcida do CSA para sair tem que passar por lá. E foi justamente esse o problema quando o CSA fez 2-1. Por isso que a polícia está toda posicionada ali naquele setor para evitar, inclusive, problemas maiores. É isso, lá vem Thiago Lopes carregando pela esquerda, entregou com o Kevin. Ele tenta fazer o corte. Na verdade era o Thiago Marques, Alisson Farias recebendo para Thiago Marques na boca do gol, corte de cabeça do Diego Silva, depois na bola dividida, ainda sai jogando com ela o Claudevânio, aí vem o Guilherme Rende para a bola dividida, chegou, espanou de qualquer maneira o Tener, a bola vai sobrando aqui com o Érico Júnior, faz a proteção para cima do Eduardo, ah, o Érico Júnior para cima de 2, quase fica com a bola, sobrando agora com o jogador que é o Guilherme Rende, tentou colocar para o Rafinha, mas parece que o Rafinha que entrou no segundo tempo está cansado já, né? Ou é impressão minha? Chega espanando o Caruso, Ítalo. Manda a bola pela linha lateral. Tem cobrança de arremesso manual. 50 minutos, o jogo vai até os 52. É, até os 52. Encerrado o Muricy. Empatou em 0-0 com o Penedense. Classificado o Muricy. Classificado o Muricy. Nessa configuração, CRB e Muricy. Asa e CSE, CRB e Asa na vantagem. Também Coruripe encerrado, Coruripe vence a sua primeira na competição, né? Tinha 4 empates, 2 derrotas e agora a primeira vitória da equipe do Coruripe. Olha o cruzamento do Kevin, o desvio do Diego Silva, a bola vai sair pela linha de fundo. Sai pela linha de fundo? Não, lateral. Lateral apenas para a equipe do CSA fazer a cobrança. Tem menos de 1 minuto para acreditar no gol de empate e um milagre para buscar a virada, o CSA. Mas os torcedores azulinos continuam acreditando como deve ser. É isso, nós já escolhemos o craque, as benefícios do jogo. Olha o CSA com a redonda na grande área, tentou para ali Guilherme Rende no bate-rebate, corta a defesa do CSE, sobrou com o Kevin, vai tentar o chute, limpou para o pé que não é bom, bateu no canto rasteiro direto pela linha de fundo. É tiro de meta para o goleiro Pedro, que vai lá e dá um tapinha na mão do torcedor ainda, né? Vai acabar o jogo. O CSA vai dando adeus ao Campeonato Alagoano de forma precoce, porque não é o normal. E essa é a segunda vez consecutiva, Alberto, que isso acontece. No ano passado foi a mesma circunstância. O CSA foi a Coruripe precisando vencer, fez 1-0 e acabou sofrendo um empate. Ergue os braços o pernambucano Rodrigo José Pereira de Lima. Acaba!
acaba o jogo aqui no estádio Juca Sampaio, Palmeiras dos Índios. O CSE está classificado para as semifinais do Campeonato Alagoano. E o CSA dá adeus de forma precoce, porque pela grandeza do clube azulino, não é o que o seu torcedor espera. À beira do gramado, o nosso Paulo Lira aguardando o craque do jogo escolhido pela equipe, que é o Ibson Melo, né? O craque do jogo vai receber o troféu Azul Benefícios. Enquanto ele não chega, Alberto Oliveira, foi justo o placar? Foi justo. O CSA fez o melhor jogo dele no campeonato, mas não o suficiente para vencer. O CSE foi mais consistente ao longo de todo o jogo. E nos momentos decisivos e na hora de ter o que fazer no jogo, o CSE teve o talento, a capacidade, a qualidade do Ibson Melo, fazendo 2 gols e decidindo a partida. Então, é um CSE merecidamente vencedor do confronto. E entendo que pelo tamanho, pela grandiosidade do CSA, é de novo um vexame. No campeonato em que o CSA é o maior vencedor, está não conseguir chegar entre os 4 melhores da competição pelo 2º ano consecutivo. Luciano. É isso, né? O CSA mais uma vez decepciona os seus torcedores num campeonato em que se espera que o CSA sempre chegue à grande final. É isso que espera o torcedor azulino, o torcedor do CRB, sempre esperam que eles cheguem à grande final. O CRB pode ser que não chegue, mas terminou essa fase na primeira colocação. Também encerrado lá em Maceió, e o Asa consegue tirar uma invencibilidade de muito tempo do time do CRB, conseguiu vencer lá no Rei Pelé por 2-0 o Asa de Arapiraca. Depois de 18 jogos, esse é o 19º, que seria a invencibilidade, e o CRB tem 16 vitórias e 2 empates. Então é uma façanha do Asa de vencer em Maceió, mesmo levando em consideração que o CRB estava com um time, vou dizer assim, secundário, um time mesclado, um time alternativo. Ô, Luciano. É isso, fim de papo aqui no Juca Sampaio, na cidade de Palmeiras dos Índios. Agora vamos destacar a festa dos torcedores do CSE, viu? Lotaram o estádio, vieram apoiar a sua equipe e até o final empurraram a equipe do CSE para cima do azulão. Daqui a pouquinho a gente traz a classificação final, porque o nosso Paulo Lira já está ali com o craque do jogo, Ibson Melo. É verdade, feliz da vida, cada golaço, mas o importante, acredito, tenha sido a classificação. Mas hoje, por causa dos gols e da partida, você é o craque cartão Azul Benefício. Mostra aí pro torcedor. O torcedor tá aqui no lembrado. Fala desse jogo e dessa classificação, Ibson. Parabéns, boa noite. Boa noite, um pouco ainda emocionado, né? Uma partida vibrante para o torcedor, para aqueles que assistiram em casa. Acho que um dos melhores da rodada, tenho certeza. E como você falou, né? Os gols são importantes, mas o mais importante é a classificação do time. A gente sabe que a gente trabalhou. A gente sabia que o jogo era um jogo difícil. O CSA é uma equipe grande aqui em Alagoas, mas com muita dedicação, com muito trabalho e garra, a gente conseguiu os 3 pontos e classificar a nossa equipe para agora, para a semifinal. Se Deus quiser aí brigar pelo título, vamos embora. E clássico, né? Clássico do Agreste, clássico que tem muita história. Pela configuração vai pegar o Asa. Como é que você já pensa nesse jogo? A gente pensa em cada jogo, né? Agora tem um jogo já quarta-feira pela Copa também, que é muito importante. E depois o clássico, né? É um clássico que a gente sabe que é uma rivalidade muito grande entre Asa e CSE. Não sei como terminou o resultado, mas talvez a gente decida em casa, não sei ainda se terminou, eu acho que fora o segundo. O Asa sai na frente, ganhou do CRB. Independente de seja em casa ou não, a gente sabe que é um clássico, e clássico é decidido em detalhes. Vamos lá, concentrar, descansar, e se Deus quiser botar esse time na final do Alagoano, e se Deus quiser brigar pelo título, que é esse nosso objetivo. Só mais um favorzinho, levanta teu troféu, tá aí ó, o craque cartão Azul Benefício, o Ibson, que fez um terceiro golaço e a classificação pro time dele para a próxima fase do Alagoano. É massa, encerra os trabalhos por aqui. O pessoal do CSA preferiu não fazer entrevista, acabou por aqui no tapete verde do Juca Sampaio. Muito bem, é
isso, né? É, independente dos gols feitos pelo Ibson Melo, eu já votaria nele como o melhor do jogo, Alberto de Oliveira. Inclusive, nós vamos aos melhores momentos do jogo com o nosso Alberto Oliveira tecendo aí as suas análises e as suas opiniões. Você votaria também no Ibson Melo, mesmo que ele não tivesse feito os dois gols? Eu colocaria ele também, né? Aí é o gol, né, de abertura do marcador. Depois você tem um CSE que segue agredindo, mas um CSA que consegue equilibrar o jogo até que o CSA consegue o empate, busca o empate no lançamento do Eduardo e na cabeçada, né, do Thiago Marques. Esse foi o grande momento assim do primeiro tempo, com CSA e CSE marcando gols de forma até cedo, né? O gol do CSE com 4 minutos, do CSA com 15. Depois foi um CSA que equilibrou o jogo e conseguiu, eu diria, até ser melhor do que o CSE, ser mais efetivo que o CSE, ter mais o controle de jogo que a equipe tricolor. Mas, efetivamente, não consegue o resultado, não consegue o placar que ele precisaria naquele momento. E aí vem o segundo tempo, e o segundo tempo começa a ser de muita intensidade, né? O Ibson força o goleiro a fazer uma grande defesa, o CSE continua tentando as bolas paradas, o CSA também em bobeiras da defesa tricolor chegava, e chegava até com certo perigo, mas encontrou o Pedro Campanelli bem no jogo. Aí vem lances em que o CSE insiste no jogo, tenta a jogada e vai minando a confiança do CSA. E as situações decisivas do jogo, ô Luciano e amigos telespectadores, ela começa a ser definida já depois lá dos 30 minutos. Bem depois dos 30 minutos. O CSE chega, teve até oportunidades nesse lance, por exemplo, com o Ibson Melo, mas chega com mais força nessa situação e o Érico Júnior encontra o Ibson, que chuta, a bola ainda toca no goleiro do CSA e vai para o fundo da meta, 2-1 para o CSE. Parecia tudo acabado, que não haveria mais possibilidades do CSA voltar para o jogo, mas o CSA chega, consegue o gol do empate. E o gol do empate vem em uma jogada do Alisson Farias, que é um bom finalizador de média e longa distância. Ele faz o drible na entrada da área, escolhe o canto e bate com muita categoria no ângulo, sem dar nenhuma chance. CSA estava com a esperança de ainda ter o segundo gol, quando o Ibson Melo faz uma linda jogada. Ele corta o zagueiro, a bola toca ainda no zagueiro do CSA e dá um efeito que tira o goleiro azulino da jogada. Belíssimo gol do Ibson e a definição do jogo. A partir daí foi um CSA tentando, mas sem efetivamente levar muitos perigos. E aí fez o valor do CSE garantir o resultado de 3-2, a sua chegada à semifinal e a eliminação do CSA. É isso, Alberto Oliveira, esses os melhores momentos. E agora a gente vai à classificação do Campeonato Alagoano depois dos 4 jogos realizados nesta 7ª e última rodada da primeira fase. O CRB segue na liderança com 16 pontos, já veio com uma gordura muito boa, né? O Asa, que tirou a invencibilidade do CRB, ocupa a segunda colocação com 14 pontos. CSE, com a vitória sobre o CSA, soma 12 pontos, chega à terceira colocação. O Muricy tem 10 pontos com na quarta colocação. CSA eliminado, como você assistiu aqui na tela da Band Faf TV, na quinta colocação com 8 pontos. Penedense, 7 pontos, é o sexto. Coruripe é o sétimo com 4 pontos. E o rebaixado, oitavo colocado, Lanterna, sem nenhum ponto conquistado na competição, a equipe do Cruzeiro de Arapiraca, que vai disputar o Campeonato Alagoano da segunda divisão em 2025. Alberto Oliveira, você falava que o CSA fez sua melhor partida na temporada. Continua com essa opinião mesmo com a derrota? Continuo. Apesar da derrota, foi o melhor desempenho do CSA na temporada, mas não o suficiente para ele se manter no campeonato. É isso, a você que ficou ligado com a gente aqui na tela da Band, na FAF TV, acompanhou mais
mais um grande jogo, mais um espetáculo de futebol do Campeonato Alagoano. Este que é o Campeonato Alagoano 2024 é massa, aqui na tela da Band. Um grande abraço para você e até a nossa próxima oportunidade. Boa noite! Obrigado a vocês também, gente. Grande transmissão. Show de bola. Valeu, galera. Federação Alagoana de Futebol passou a bola para a Prefeitura de Maceió, que vestiu a camisa e entrou em campo para apoiar o Campeonato Alagoano é Massa 2024. Essa parceria criou a Copa Maceió é Massa, a maior competição amadora da história da nossa cidade. Serão mais de 700 jogos nas categorias feminino, masculino livre e masculino sub-18, com premiação em dinheiro. É o futebol da nossa cidade, fazendo a alegria de todos nós. Prefeitura de Maceió. O plano de saúde que você conhece agora mudou. Renovou. Mais digital, mais próximo de você. A Smile Saúde chegou em 2024 para renovar. Atendimento dedicado, produtos mais flexíveis e a confiança de sempre. Porque tudo muda. Até o seu plano de saúde. Smile. Saúde que se renova. É mais vantagem como você nunca viu. Benefício de verdade é o melhor cartão do Brasil. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Tem telemedicina, assistência que é demais. Descontos e cashback, tem prêmios e muito mais. É o completão, é o completão, é o completão. Cartão Azul tem de tudo, é benefício de montão. Alagoano 2024 é massa. Um oferecimento. Prefeitura de Maceió. Alu Telecom. Smile Saúde. Azul Benefícios. E PagBet.